They call us gamblers. They say we depend on luck. They claim that no one can beat the market, and we're wasting our time. This isn't a real job. We should give up our hobby, they say. But if they only knew that we are the masters of risk, the essence of entrepreneurial spirit, the liquidity of the economy. We live by our wits, eating what we hunt, adapting to the ever-changing jungle landscape that is the market. We trade the currency you circulate when you shop. We trade the companies you work for each day. We trade the gold on the watch on your wrist. While you wilt at the sight of failure and loss, we relish adversity. We are not afraid to take losses, to talk about our losses, to rebound from our losses. Those are our defining moments. Discipline and self-awareness are our companions. We are what you've always wished you could be. And we're coming out of the shadows. We are traders. Tá na hora de encher o pote. Tudo bem? Tudo bem. Quem quer dinheiro? Precisamos pensar direitinho. Entendi. Iluminando o caminho. Nós podemos com eles. Pensamento positivo. Decisão brilhante. Mantenha o foco na batalha. Minhas táticas são brilhantes. Perder não é uma opção. Tô carregando meu laser. Continue. Adoro alvos em movimento. Isso vai fazer cócegas. Caíram na luta errada. Acha que estou blefando? Como tirar doce de criança. É o fim da linha. Foi só um tirinho de leve.
Agora é a minha vez. Pode vir. Ao infinito e além. Um minuto para a liberação das tropas. Boa noite, investidores criptonianos! Boa noite, investidoras criptonianas! São 20 horas 30 minutos, horário de Brasília. Hoje é dia 8 de dezembro de 2021. Nós estamos ao vivo, diretamente do YouTube para o Brasil e para o mundo. Sejam todos bem-vindos, fiquem à vontade. É um prazer estar na presença de vocês. Neste momento está fazendo 21 graus, temperatura agradável, aquele friozinho maroto. Meu nome é Anderson Luiz da Silva. Eu falo a partir da minha essência. Estou em paz comigo mesmo. Me sinto confiante, tranquilo e seguro de mim mesmo. E vocês, como é que vocês estão em relação a sentimentos? Coloquem no chat aí como é que está sendo o dia de vocês até agora, se vocês já estão beliscando algo, que cidade que vocês estão, como é que está o clima e a temperatura, enquanto eu vou cumprimentando vocês. Vamos, 54 pessoas, 24 likes, 20 e 31. Boa noite, Aristides Gomes, grande Aristides, já se tornando Padawan. Assinatura atualizada para Padawan. Seja bem-vindo, grande membro. Boa noite, Cláudio Entretenimento. Tamo juntos, né? É 20 dólares, exatamente. Boa noite, Alan Rodrigues. Boa noite, Sandro Sena, KNK. Boa noite, TK Gui. Boa noite, Kat. Como está? Fábio Rodrigo dos Santos. Protoc, tranquilo e sereno. Deu 80%, né? Estava tentando enviar o áudio, deu certo, alguém já mandou. Obrigado, KNK. Boa noite, Míssel, você ensina isso de mexer no Vector? Na própria plataforma Vector, man, nós temos vários vídeos que ensinam isso, tá, Cláudio? A minha sugestão é assistir aos vídeos aqui, ó. Isso. Tá tudo aqui, ó. É muito importante. Conheça o Vector Mac. Conheça o Vector Web. E tem a série de vídeos aqui que é importante assistir, tá? É. Para dominar a plataforma. Boa noite, Matheus Campos. Fábio Rodrigo dos Santos, diretamente de Santo Augusto, Rio Grande do Sul, na escuta. Seja bem-vindo, Fábio. Boa noite, Cryptoman. Pessoal, hoje a Tamires não vai vir, hein? Tá? Então a dona Tamires hoje não vai vir. Pessoal aí, os moderadores estarão aí sentindo saudades da Tamires. Maverick, tranquilo e sereno. Pode entrar em qualquer moeda sim, Cláudio. Pelo Vector, sim. Grande Maverick. Boa noite, TK. Maravilha. Júlio Paiva, grande membro aí da família. Boa noite, Júlio. Academia de Negócios, com informações preciosas da academia. Gosto muito. O seu vocabulário do que você põe aí
em relação à vida, às coisas da vida, tá, academia? Muito, muito obrigado. Boa noite, Flávio Pereira, chegando cedo. Boa noite, Rogério, tranquilo e sereno, mano. Patrick, Eduardo Rodrigues, Nacro, Rafael Fusco, grande Fusco. E aí, Fusco? Melhorando um pouco mais? Parabéns, Cláudio, Jorge Coutinho, Cris Mor, seja bem-vindo, Cris Mor, José Rene Pires, José Ricardo Luiz Júnior, José Zito, Elite Reged, Fabiana Silva, seja bem-vinda, Fabiana, Domingo Marques, diretamente de Portugal, boa noite, Mister, e restante da turma. Durante este mês, irei enviar um novo e-mail para acertar as aulas para o começo de 2022. Boa, Marques, agenda disponível só a partir do dia 7 de janeiro agora, tá? O pessoal já está reservando aí os horários de aulas, com reserva agora já de quase um mês de antecedência. Duca Trader, maravilha. Obrigado, Marquês. Alexandre Fornes, Diego Henrique, boa noite. E 17 na cabeça, vamos, meu garoto. Cleverton, tranquilo. Suave na nave, Crismor. Marília, São Paulo. Faz frio em São Caetano, Campinas, São Paulo. Bauru, São Paulo. O toque, professor, estou arrependido de muitas moedas que eu mesmo analisei e elas subiram muito e eu não comprei. Já foram três moedas que fizeram 80%. Olha aí, né? Fez o estudo? Tem que entrar. Viver o momento presente sem hesitação, Protoque. Curitiba, 13 graus. Esse friozinho tá vindo pra cá, José. Gerson Santos, boa noite, Caferrari. Alan Barros Machado, Vando Marinho, Ali Castro, Wellington Primo. No Porto, Portugal, foi relaxado, foi feriado. Neste momento estou a comer um pastel de Natal e beber um copinho de vinho do Porto, 20 anos. Ô, Marquês, que coisa boa, que qualidade de vida boa que tu tem, Marquês. Primeiro mundo, né? Primeiro mundo, né? E um dia, se Deus quiser, eu estarei também interagindo no primeiro mundo. A M. Jacob Live, boa noite, Elisa. Grande Elisa, um abração aí pro seu companheiro, Elisa. Carlos Antônio, boa noite ao canal. Ericon, Edson Clash, Emanuel David, Rodrigo Melochero, grande Xará, Anderson Paulo, como está? Tudo bem? Estou sim, calmo, tranquilo e sereno. Feliz na presença de vocês neste momento. Luciano Vieira, Rodrigo Dias, concentrado em vocês agora, observe. Concentração máxima, 100% da minha atenção está com vocês. Rodrigo Dias, Felipe Pierre Mas, Thor Heck. Boa noite, já cheguei, estou na rua. O like foi a primeira coisa que fiz, obrigado. José Evaristo Barbosa, Warlen Medeiros, Márcio FS, Leandro Rodrigues. Vai ter votação hoje? Espero que sim. Criptoman tá aí. Moderador, só tá o Criptoman de moderador, galera. É, por enquanto. Mas nessa plataforma dá pra fazer trade igual a gente faz no início. Dá pra alavancar, tem muita taxa de lucro. É isso, conta à vista, Cláudio. Spot. Mercado Spot. As taxas são aplicadas não é pela plataforma, é pela corretora, Cláudio. Thiago Acchio, Douglas Silvério, boa noite, Diego. Anderson Finizola, grande Xará, Finizola na área. Os Anderson chegando, meus queridos Xarás. Estamos juntos, man. O nome de vocês é maravilhoso. É. Voador Sem Limites, Ricardo Baixada Santista, Mauri Neto, Marcelo Mostadeiro, Giovanni Monção, boa noite, mister. Como vai, Vossa Excelência? Estou bem, graças a Deus. Calmo, tranquilo e sereno. Ivan Taba, like 51 na pedra. Obrigado, professor Mister, moderadores. Boa noite a todos. Destaque Lingerie. Alex Rezende, boa noite, Mister. Hoje acompanho da minha... acompanhado da minha esposa Cidinha, filhota Vitória, e a caçulinha Aurora. Olha que bonito. Se puder mandar um beijo e colocar a vinheta do macaquinho, eternamente agradecido. É a vinheta do macaco esta? Ai, que bonita, família. Pra trás, macaquinho! Pra trás! É essa... ou é a do macaquinho dando tapinha na leoa? Ou essa? A do selvagem. Já mandei, foi as duas. Um abraço para a família aí reunida. Gente, olha que bacana a comunhão familiar. Eu quero falar uma coisa muito importante para vocês, que estava se perdendo ao longo... do século XXI, uma coisa muito importante estava se perdendo ao longo do século XXI, e este vírus, essa pandemia, ela veio para fazer uma coisa importante que as pessoas tinham esquecido, que é a
comunhão familiar. E agora, por obrigação e não por querer, a comunhão familiar está aparecendo novamente para criar estrutura familiar, porque é assim que a gente se desenvolve. Através da comunhão familiar, isso tinha se perdido, estava perdido, cada um num canto. E agora não. Vai olhar no olho do teu filho. Vai olhar no olho da tua filha. Vai acompanhar o teu filho, vai acompanhar a tua filha. As mães e os pais estavam deixando os filhos no colégio como se fosse qualquer coisa, gente. Para ir para a praia, para ir fazer outras atividades. Por que que não leva o filho para a praia junto? Então, muitas coisas boas estão se tirando desse momento atual do mundo, que é uma coisa preciosa para o futuro, a comunhão familiar. Vamos, Elisa. Equinox, Jordan Weisman, Gilberto Moraes, Victor Lopes, boa noite. Herrera Possessed, Marco Antônio, boa noite. Daiane Érica, Juninho Mota, Wellington Primo, Arthur Volvo, vamos, Gus, seu lindo do, o sócio do Litecoin. Iago Guira, boa noite, Reis. Jason Luciano, Alan Ricardo. Jorge Miguel, Rafael Ribeiro. Michael Santana, Adilson Souza Fronza. Vocês estão entendendo? LZ deu boa, né, Alan? O estudo de ontem, que maravilha. Exatamente, e não tem dinheiro envolvido nisso. Vocês estão percebendo que não tem dinheiro envolvido? Tá? Clique no sinal de ao vivo do YouTube para tirar o delay da transmissão. Na tela com vocês, já está aqui BLZ. Luzeli. Luzeli foi o ativo digital que mais subiu nas últimas 24 horas aqui na Binance. Se tiver algum outro, vocês já coloquem aí 30% subindo. BLZ chegou a subir um pouco mais. Voltou para o canal que a gente conversou ontem, né? Lembra que a gente conversou ontem? Por que que esse canal? A gente estudou ontem. Obrigado, Luciano. Leville, grande Leville, quanto tempo mesmo. Felipe Bianchese. Falei certo, Bianchese. É bonito o sobrenome mesmo. É. BLZ tá subindo bem. Nier tá subindo bem. Dar tá subindo bem. Três mais que subiram hoje. BLZ está na tela. Nós estudamos ontem e a gente conversou o que sobre ela aqui. Nós esperaríamos o que? Ela voltar para dentro do canal. Faço staking, sim. Eu faço staking em BNB. Faço staking em Polkadot. Faço staking em Ethereum. Faço staking em Bitcoin. Faço staking em Axie Infinity. Grande Tamires, sua lindada. Agricultor dos sonhos, tranquilo e sereno, Thiago Vinícius. Pessoal, Mibigui, vocês estão com delay na transmissão. Está com delay a transmissão. Cliquem no sinal de ao vivo, por gentileza, para tirar o delay da transmissão. Senão fica com atraso nas respostas. Obrigado, Rezende. Estamos juntos, né? Parabéns pela comunhão familiar. Matheus dos Santos Rodrigues, boa noite. Quero duzentão? Mas a garoto... Nós foram agora, né, minha? É. Me empresta R$200. Vai subir. Vai descer. Boa noite, Gala. Deu upzinho. Obrigado, Equinox. Igor Alves Prado Barcelos Mendonça. Boa noite, mister. Acabei de bater aquele pratão de janta. É o patrão do... É o pratão do Predeirão? Do... É o pratão do Pedreirão, hein, Igor? Aquele que você fica escondido atrás, Fábio Darri. E aí pergunta pra você na mesa, né? Cadê o Igor? Veio jantar hoje? Boa noite, seu Roberto. E o nosso, mister, o nosso país não está educando financeiramente, se impede de pessoas querer faculdade de uma profissão que gosta de fazer para ganhar dinheiro. Exatamente, gente. Eu, pra mim, na minha opinião pessoal, o Cláudio Entretenimento tem razão. Eu acredito que a educação financeira teria que ser inserida já a partir da quarta série em diante ali. Boa noite, Elton. Cinei, como está? Mister, qual a modalidade de stake
É melhor para BNB. Eu deixo no BNB Vault. Tá? Eu deixo no BNB Vault, Maverick. Deixo lá. Eu ganho um monte de coisa bacana. Ganha moedinha, ganha um monte de coisinha lá. Tá? Kat. Obrigado, Kat. Mizaz. É bom ou ruim manter as moedas em stake enquanto roda elas? Ah, man, no hold tem que estar estacando, né? No hold tem que estar estacando, tá? Tem sim. Tá pra hold, vai ficar 2, 5 anos com ela mesmo? Bota o stake, né? Pelo menos fica ganhando moedinha, né, man? Link de votação, por gentileza. Marcelo R, como está? Tem que clicar no ao vivo, gente. Clique no ao vivo. Karina Oliveira, minha querida fraldinha chegando aí. Fralda já tá quase deixando as fraldas, né, Karina? Já vai pro piniquinho em breve? Vai. A fraldinha vai deixar em breve. Matheus Francisco, Júlio César, tranquilo? 170 pessoas, 85 likes, 20 horas 44 minutos. Vamos começar os estudos então. Já começamos com o BLZ. Estudamos ontem e vimos que o ativo digital, ele estava abaixo e fez bonita a subida. A gente estava assistindo ele ontem aqui, ó. E a gente disse, tem que esperar o volume voltar para a base do canal. E olha que bonito como fez BLZ, voltou para a base do canal, tá? Então, o ativo digital foi estudado ontem e o estudo de ontem já se realizou hoje. A partir daqui, o que, que nós temos então em BLZ? Aqui na parte de cima, eu estou botando essa linha, é o quê? É um suporte ou uma resistência? Onde eu estou colocando essa linha em BLZ? Suporte ou resistência? Opa! E gente, aqui em cima, ó. Aqui em cima. Resistência. Isso, resistência é o que está acima do preço, é. É. Olá, ia. Resistência, exatamente, Guira. Deu risada, né, Ney? Resistência aqui. Então, qual é a ideia agora? Qual que é a ideia do ativo digital, então? Vir aqui e dar aquele cutuquinho, né? É novas. Hã? Qual que é a ideia? Ele vira aqui e dá aquele cutuquinho aqui na máxima. Tá? Olha o Rider, né, Daiane? Boa noite, Gênesis Almeida. Stefano Rodrigues. Rafael Ribeiro. Grande Arlen Medeiros. Aragon Lima. Ô, oh, mestre Aragon. Fantástico você. Na Binance mesmo, Wellington. Isso. Boa noite, House. MDT 55%. O que é MDT, man? Ó, pessoal, já tem outro ativo aqui que subiu 55%. Já vamos estudar, House. Já. Já vamos estudar. Essa resistência? Não, é Fibonacci, não. É para ir para o chapéu da bruxa, para o próximo topo 066, tá? E ele chegar na parte de cima do canal. Plus, BlueZell. Já vamos estudar aqui já MDT. Só que antes de estudar MDT, enquanto eu estudo MDT, procurem no Google o que é, para que serve, por favor. Lá no CoinMarketCap. O site para vocês verem os fundamentos dos ativos é o CoinMarketCap. Boa noite, NZRTH. Luciano Vieira, tranquilo? Boa. Boa noite, Eudes Ribeiro. Gabriel Lobato tá aqui. Seja bem-vindo. Hugo Santos, Naldo Rodrigues, Nildo Barbosa. Boa noite. Thiago X Trader Evolution. Bandeirinha no gráfico do 15 de XX, de Sushi. Obrigado, né? Boa noite, Senna. Bora aprender. Já, bonita bandeira, né, Evolution? Já viu para nós? Muito obrigado pela informação, né? A gente acredita no teu estudo, Thiago. X-Trader Evolution. Acreditamos, sim. Thiago J.O. Petrúcio Prado, como está? Jadson Ribeiro. Afonso Fio. Boa. Estou bem, Thiago J.O. Tudo bem com o Mister. Vamos, então, para o próximo ativo, que é MDT. Eu gostaria que vocês buscassem aí o que é MDT, por gentileza. A proposta da Binance também é hold? É, sim, voador? É. Vamos ver MDT, então. Tá aí o ativo digital MDT. Ele chama-se Miserable. Miserable Data. Queremos saber o que é, então, o tal do MDT. M de Maria,
T de dado, T de tatu. 176 pessoas. Eu já vou perguntar para vocês. Já vamos estudar o Bitcoin? Tá de lado o Bitcoin, tá? 0,41 de queda. Bitcoin tá igual pica-pau, né? M de Maria, D de dado e T de tatu. Por um acaso aí alguém tem dado em casa? Olha a maldade nos pensamentos. Vamos ver. Ah, que isso? Ah, hoje nem é sexta, hein? Boa noite, Kuchai Shang. Já saiu lá, ó. Kuchai Shang. Aí, eu diz ele. Essa é velha, né, man? Mas sempre bom pra dar risada. Desenterrei lá do... Missa, eu tô em um restaurante. O garçom viu eu vendo a live e me perguntou se sou operador. Disse que tô estudando. Ele disse que está estudando também. Achei fantástico. Exatamente, BNTC. Quinta série, né? Nem é sexta. Minha mulher falou, esqueceu o professor? O Carlos Silva disse assim, eu vou lá votar na moeda mais querida da galáxia. É uma brincadeira, né, gente? É um dado, gente, pra jogar o War. É, olha o pensamento de vocês. Nossa, que pensamento mais pecaminoso. Eu vejo o pecado em vocês. Eu acredito quando eu digo quem tem dado em casa, é o dado, aquele dado pra jogar o War. É, ué. O que você já vem aí com aqueles pensamentos? Tais tolo, tais? É. Ai, ai. O que é o tal do MDT? MDT, então, subiu 54%. Tá em alta. Observem. Caiu a conexão. Voltou. Caiu e agora voltou. Pessoal, vai devolver, hein? Não vão entrar agora. É. Por favor, não entrem agora. Esperem. Vai devolver. Tem muita sombra ali. O que vai acontecer? Voltou a live. Voltou. Já voltou. Clique no sinal de ao vivo. Ó, é, vocês pensaram malícia, gente. É só o dado, aquele dado do OR, né? Tá? Boa noite, José. Boa noite, Renan. Boa. Então, MDT tem que esperar, tá deixando sombra. Essa sombra aqui vai ser compensada. Falta 8 minutos para fechar a vela do diário. Vou pegar o tamanho da sombra, vou projetar aqui no futuro e esperar uma retração desta movimentação aqui na casa do 007, tá? É, 007, o espião que me amava, a espiona, né, que me amava. Alfredo Massimini, seja bem-vindo. Tá? Wagner Faro, José Wilson Santos, boa noite. René Venâncios, Valéria Zerbini, boa noite, Valéria, seja bem-vinda. Pessoal, Alípio Malta, Marco Riente, Ana Regis, grande Regis. Tá? Então, obrigado, man. André Almeida de Miranda, nós podemos com eles? Pensamento positivo? Precisamos pensar direitinho. Iluminando o caminho. Nós podemos com eles. Pensamento positivo. Decisão brilhante. Mantenha o foco na batalha. Minhas táticas são brilhantes. Perder não é uma opção. Shhh, tô carregando meu laser. Estamos carregando o laser, André. Vamos lá, então. Qual o sentido de projetar a sombra, não entendeu? Aqui, nós tivemos uma coisa chamada ganância. E essa ganância vai ser compensada no próximo dia. Eles vão compensar essa sombra aqui. Ou seja, o vendedor, ele venceu neste momento. Ele venceu. Então, se ele venceu, por quê? Tomaram até lá. E quando chegou aqui, o vendedor disse, opa, é agora que eu vou vender. Então ele vendeu, deixou essa sombra, e essa sombra vai ser compensada no futuro,
até essa região aqui de preço aqui. Vamos aguardar aqui no 0,07 o espião, a espiona que me amava, tá? Opa, agora sim acharam o que é o tal do MDT. O token de dados mensuráveis. É um token baseado em Ethereum e é o elemento mais importante neste novo ecossistema de troca de dados, contratos inteligentes. Opa, então é de DeFi, né? Contratos inteligentes DeFi. Já gostei do tal do MDT. Mas se vocês observarem o passado dele, ele tem bastante volatilidade, tá? Isso. Ele tem bastante volatilidade. É um ativo digital que tem volatilidade. Significa que a liquidez dele é menor. Por isso ele é volátil. Então por isso que a gente vai compensar aqui. Olha como está devolvendo, ó. Olha a velocidade que devolve. Então você vai pegar o tamanho desta sombra. Falta 5 minutos para fechar. Vai pegar o tamanho dessa sombra, ainda não terminou. A hora que terminar aqui o gráfico, ele vai tentar fazer uma nova máxima. Ele vai tentar, sim, fazer uma nova máxima. E vai falhar. Quando ele falhar, ele vai buscar essa região de preço aqui. Tá? Tamanho da sombra. Bonito e pomposa. Tá? Assim como meus queridos professores me ensinaram. Ganância. Ganância. A ganância vai ser tomada aí pela realização de lucro, tá bom? Se não tem futuros, paciência, opera na spot. Não dá pra vender, né? Só comprar, né? Tem que esperar o Puba pra comprar daí. Guilherme Eduardo, boa noite. Alan Kelvin. Kevin, boa noite, Kevin. Não sou chibeiro, mas o Doji na vela semanal está sendo formado. O que acha, meu rei? Comprei hoje com otimismo, com os possíveis subidos nos próximos dias. Ô, chibeirão! Não é chibeiro, né? Mas tá operando Shiba, né, man? Então você é um Shiba disfarçado. Né, Eduardo? Obrigado por suas generosidades. Generosidade gera prosperidade. Votem em Shiba, galera. A política tá feita. Aqui a gente nunca estudou Shiba mesmo? Não. Shiba? Eu nunca ouvi falar desse tal de ativo digital Shiba aí. Não. Obrigado, Gilberto. Kiria Souza, seja bem-vindo, Kiria. Bem-vindo, né, talvez. Kiria é Benino ou Benina? Messias Ovim? Jonathans, 3 minutos para fechar a vela do diário. Vamos ver o tamanho que vai fechar aqui MDT. E a gente já vai para só os ativos da Binance, Alan. Isso. Vladimir Rocha, boa noite, Jonathans. Ronaldo Silva, grande Ronaldo. Luísa Marinho, boa noite. Prazer de novo na área. Seja bem-vinda, Luísa. Patrick. Mister, posso divulgar o link do simulador para o pessoal? Com certeza, pessoal. O Patrick fez um simulador para vocês treinarem. Uma salva de palmas ao Patrick. Vou te colocar de moderador, né? Vou. Pessoal, o Patrick está moderando também a sala. E foi colocado para ele aí. Ele pode sim lançar o link que ele está fazendo um simulador para a galera. O Cryptoman também está fazendo. Tá? Tá. Vai ser legal ter simuladores aí. Muito legal. Parabéns, Patrick. Uma salva de palmas ao Patrick, né, gente? Façam menção ao Patrick, que ele fez um simulador para nós, galera. Poxa, vamos lá, né? Boa noite, Raifran. BNB subiu, ou seja, tá entrando recursos, né, Raifran? Tá entrando recursos, é bom. É bom para os business. Boa noite, Jorge. O Anderson Silva. Matheus dos Santos. Thiago Santos. Grande Fabão. Fabão, tua propaganda de cerveja, man, tá liberado, já falei. Ó, o Domingo Marques vai ser solidário com o Shiba. Boa, galera. Vladimir Rocha. Legal. Passa o link aí, Patrick. Passa o link. Marcos Francisco, boa noite. Rafael Ribeiro. Alcenil Libério da Silva. Boa, Valéria. Sérgio S. Grande Sérgio, seu lindo do. Eu achei excelente a sua colocação de ontem, né, man? Parabéns. Alexandre Stopiglia. Ou Alexandre Stopiglia. Origem do sobrenome, por favor. Boa noite, Lucas Reis. Estou assistindo a live em família. A família Reis te assiste. Grande, Lucas. Parabéns, Reis, pela comunhão familiar, tá? É. Obrigado, Fabão. Mister, vai abaixo do suporte das velas anteriores. Vamos chegar lá.
Já fechou a vela? Fechou, né? Um minuto? Um minuto? Ó. Tá aí, então, ó. Isso vai dar Fibonacci. Vai. Vai dar Fibo. Vou pegar só do corpo. É só do corpinho. Ó. É só do corpinho. Peguei do corpo. Quem é que tem agido assim do corpo? De Fibonacci. Aí, boa, Patrick. Tá aí o simulador. Pessoal, é um simulador. E vai dizer que o site não é seguro. Mas manda ver, tá? É. Sem medo. Ó. Botei Fibonacci pra acompanhar. 61 de Fibo vai dar ali. Tá? Deixa acontecer agora a movimentação do preço. Kira é menina. É benina. Mas é Joselito que está usando o PC dela. Ah, tá, seu Joselito. Tudo bem. Estopilha. É estopilha, se lê, né? Italiano? Opa. Leandro da Silva, tranquilo. Boa noite, entendeu? Hoje tem? Tem? Vai, ó, o Zé Vendinha chegou. Ei, lá, e a Márcio FS. Vamos, Zé Vendinha. Filadelfo, tranquilo. Quanto tempo, mano? Rambo Play, como é que está a tendência do gráfico, galera? Vai subir, vai descer? Vamos, Rambo, já estudar. Palmir Júnior. Então agora tem que encerrar os boa noites. 300 pessoas, 9 horas em ponto. Vamos estudar então o Bitcoin. Tá estudado MDT? Pessoal, põe no chat aí. Tá estudado MDT? Já entenderam a ideia aqui de MDT? Já? Se vocês entenderam MDT, põe entendido no chat para a gente continuar. Boa noite, Katia Coach. Já estudaram? Já estudamos o BLZ? O Beleza? Já estudamos Beleza, né? Então, tá tudo beleza, com beleza. Beleza fez o que a gente já estava combinado de que ele quer fazer ontem. Tem estudo de Shiba ontem? Teve estudo de Shiba, Guilherme? Teve. Teve estudo de Shiba ontem, sim, senhor. Entendido? Vamos. Beleza. Leonardo Regis, boa noite. Kátia, seja bem-vinda. Grande Kátia. Arlan Silveira, boa noite. Manda um abraço para minha gatinha Tayane. Grande Tayane, Arlan. Tem duzentão aí? Tem sim. Stefano Rodrigues, agora respirem, galera. Cena botou Shiba? Respirem. Respirem. Acalmem-se para a gente poder começar os estudos, tá bom? Maravilha? Ok? Tá combinado? Vamos lá, 9 horas e 1. Vamos para o Bitcoin. Agora eu não vou ler o chat. Não vai, não dá para fazer duas coisas ao mesmo tempo. Não dá para ler o chat e estudar ao mesmo tempo. Então peço perdão e agora a gente vai estudar. Então quem deu boa noite, segura os boa noites aí. Guilherme Diniz, Júlio Gato, Destaque Lingerie, Roger Prado. Já vou mandar o duzentão aí para vocês para começarem a operar bem, né? Vai duzentão aí? Me empresta R$200. Me empresta R$200. Vai subir? Vai descer! Vai subir? Vai descer! Vai subir? Vai descer? Boa, galera, Alceni, Prox Fame, Armando, grande Armando. Tugar Road Vídeo, Jorge Magalhães. Então vamos à leitura. Olha que bonito que tá aqui. Olha esse valor. Há quanto tempo a gente não via o valor acima de 14, hein? Há quanto tempo a gente não via um valor acima de 14? Ontem tava 14,73. Hoje tá 14,43. Tá bonito, tá pomposo. A demanda de energia da rede Bitcoin está firme e forte, certo? Então tá tudo bem aqui com a mineração, tá? Nós vamos, só vamos ficar atentos, sempre nós estaremos atentos se esse valor aqui tiver uma discrepância. O que que é a discrepância? Esse valor aqui cair para 5, para 8, tá? Quanto mais ele aumentar, mais mineração tem. Quando esse valor diminui, menos mineração no mundo tem. Ok, Ribeiro? Então, essa variável é importante. É por isso que ela é lida todos os dias. Para a gente procurar algum tipo de discrepância. Tá?
e essa discrepância. A gente vai ficar atento às notícias relacionadas à discrepância. Ok? Então tá aqui, tá tudo bem. É a demanda de energia da rede Bitcoin. Significa que os mineirinhos, os mineiros, estão indo bem com a mineração, tá? É, graficamente, observem, a gente já conversou sobre isso. Graficamente, eu sei que tá pequeno aqui, mas eu vou tentar dar o zoom. Ah, olha só. Mais um. Ó, graficamente, observe, é importante isso, gente. Graficamente, a partir do dia 2 de julho, depois que teve o banimento, essa descida aqui, ó, eu tô mexendo com a seta, vocês conseguem ver a seta, né? Essa descida aqui foi o banimento lá na China. E desde o dia 2 de julho, está tendo a migração. Devagar. Estão migrando devagar. Cazaquistão. Olha o que aconteceu aqui quando o Cazaquistão teve problemas lá também de mineração. Teve a queda. Mas já foi migrado também para outro lugar. Então, está aumentando. Denissante Cripto. Qual o máximo desse valor? Eu já vi... O máximo que eu vi foi 15,80, tá? É, na live, tá? Mas deve ter valor maior ali, pelo que a gente pode perceber. Então tá tudo bem com a mineração. É importante a leitura dessa variável, está feita a leitura dela. Tá bonito, tá interessante. Vamos ver o nosso sumário, como é que estamos aqui no dia de hoje, certo? Obrigado, Fabão. Obrigado, Armando. Obrigado, Fabão, mais uma vez. Boa noite, Leandro Cunha. Estamos juntos, né? Star Fã. Tem 14 anos, já está estudando. Uma salva de palmas ao Starfan. Está estudando já com 14 anos, galera. Parabéns a ele. Vamos ao sumário. O total de ativos digitais no sistema são 15.389 ativos. As exchanges estão aumentando. Nossa, esse número aqui aumentou muito rápido, tá? Vai cair isso aqui. Vai cair. Este número ele aumentou muito rápido na última semana. Tá? Muitas corretoras assim da noite para o dia não é legal, não é saudável. Não é saudável. Vai cair esse número. São as exchanges, são as corretoras, Alan, corretoras. Capitalização do mercado em 2,39 trilhões de dólares, um aumento de 1,45 nas últimas 24 horas. As exchanges, o volume diminuiu, o volume está diminuindo para... Diminuiu o volume, galera. 103 bilhões de dólares é o volume das últimas 24 horas. Diminuiu o volume de negócios. Já antecipo aqui. O put on the wall. Só pelo volume. Eu não preciso. Não precisamos nem ir pro gráfico. A gente vai pro gráfico. Eu amo estudar gráficos. Eu amo fazer análise gráfica clássica. É uma coisa que me dá prazer. Eu me sinto bem. Aqui nas exchanges, nas corretoras, pode ter certeza que vai ter rolo. Vai ter rolo aqui nas exchanges, certeza. Aumentou muito rápido o número. Aumentou 10 corretoras em 3 dias, cara. A dominância do BTC diminuindo para 39,9. E nós já conversamos sobre isso. Que a gente sabe que a dominância do BTC, para ser saudável para todo o sistema, ela tem que ser abaixo de 20%. E isso está acontecendo devagar, com tranquilidade. Maravilha? O que significa esse volume? É o volume de negociações das últimas 24 horas. O total de negócios feitos nas últimas 24 horas. O Ethereum está aumentando aí a sua dominância. Obrigado, Arlan.
Grande Silveira, a taxa de gás está em 96 GWh para as trocas aí de Ethereum, fazer transações. Vamos às notícias. Isso aí é para acalmar a mente de vocês, para a gente estudar de forma calma e tranquila e serena, tá? Fantástica música. Mister, responda por favor, quanto menor a dominância do BTC, mais sobe as altcoins? Sim, Vladimir. Qual o nome do site para ver a quantidade de BTC minerados? Ela é da, da faculdade de Cambridge. Isso, mandei para você, mandei aí no chat. Obrigado, Ricardo Softmania. Boa. Notícias. Bitcoin perde 50 mil, mas tá, voltou acima. Rally de fim de ano, derrapou. Baleias movimentam 1,774 bilhões em Bitcoin. Tá tudo certo, fazendo as trocas. Aqui os motivos das quedas. É realização de lucro. Teve as notícias do Fed, que não fedeu. Não. Sugar Pines é o nome da música. Sugar Pines. Botei no chat aí. A tendência do Bitcoin, já vamos ver. Como funciona a mineração. Auto-intitulado criador do Bitcoin é condenado a pagar 100 milhões de dólares. Foi ter sentenciado. Craig Wright, então, o cientista de computação australiano, se deu mal. Quis dizer que o Bitcoin era dele. É... tombo do Bitcoin expõe risco de fixar salários. Não pode isso, gente. Como é que você vai? Presta atenção. Não tem como por enquanto, gente. Porque o Bitcoin não é uma stablecoin. Pessoal, hey, hello, hello. Como é que os caras vão pagar salário em Bitcoin se Bitcoin não é uma stablecoin? Não é uma moeda fiduciária. Não dá, né? Boa, Maurício Risse, estamos juntos, né? Grande Josivan, estamos juntos. Pontes. Não tem como você pagar em Bitcoin. Não é uma moeda fiduciária, não é uma moeda mais stable. Certo? O preço do Bitcoin caiu, mas as taxas de hash continuam, porque, óbvio, as taxas de hash continuam normal, porque a mineração continua normal. Não importa o preço. Não perdeu o suporte, ainda não. As notícias são neutras aqui, mantendo o mercado também daquele jeito, né? É... hoje é quarta-feira, dia internacional do sofá. Uhum. Quem está no sofazinho sentadinho aí? Hoje é dia internacional do sofá. Tem que pagar com moeda fiduciária. Dólar, euro, libra, real, iene. Por enquanto, assim. Então, aqui no gráfico semanal, nós temos o seguinte cenário. O preço está acima da média móvel de 72 períodos exponencial, de
dizendo que a nossa tendência é de alta. E o MACD está apontando para baixo. Então nós temos um indicador apontando para alta, mostrando a tendência de alta permanente. Preço acima da média. E o MACD está apontando para baixo. Então, um indicador está apontando para cima, o outro para baixo. Com essas duas perguntas respondidas, nós estamos tendo uma convergência de informação ou uma divergência de informação aqui? As notícias estão em faixa, Fusco. Exato. Boa noite, Guilherme Ferreira. Chegou chegando? O Kira começou a assistir as lives ontem, tá gostando muito? Obrigado, man, estamos juntos. Peço perdão aí, tá? Porque eu sou atemporal, né? Dou um pouco de boa noite, explico um pouco. Dou um pouco de boa noite, explico um pouco. Então, essa divergência aqui, ela diz o quê? Que nós estamos em uma tendência de alta no semanal, uma tendência de baixa ou em uma faixa de negociação. Vista a divulgação do aumento da taxa Selic para 9,25% no Brasil, tem o poder de afetar algo no mundo cripto? Não, não tem poder nenhum. Só para você ter ideia, a capitalização do mercado de cripto é 4 vezes maior que toda a B3, né? É. Boa, Eduardo Pires. Eduardo Pires, seu lindo do Mestre Jedi na área. Grande Júlio Paiva, faixa. Boa. Marcelo Chiodi, tranquilo. Josivan? Boa. Selic não fede nem cheira. Exatamente, Frazan. Peter Miguel. Então, tá semanal, o semanal está estudado. Vamos ao diário. Observem bem aqui no gráfico diário, galera. Meu povo lindo e amado. Observem. O preço está acima ou abaixo da média móvel. Preço a 50.750 dólares. Média móvel a 53.800. Ah! Eu tô doido para esse Bitcoin dar aquele cutuquinho lá na média. A média 17, fantástica, exponencial do Mestre Bo Williams. Abaixo da média. E o estocástico? O estocástico, nesse formato aqui, ele está apontando para cima. Então, o estocástico está virado para alta, mas o preço está abaixo da média. Então, com essas duas perguntas aqui respondidas dos indicadores técnicos, nós já sabemos então qual é a tendência do gráfico diário. É uma tendência de alta? É uma tendência de baixa? Ou também estamos em faixa de negociação? Obrigado, Sérgio, por sua generosidade, man. Generosidade gera prosperidade. Como você decide a média móvel? Não fui eu que decidi, foi meu professor. Isso, foi uma das minhas consciências, Danilo. Chamado Bo Williams, o mestre do Ficube. E essa média de 17 períodos é dele, tá? Criada por ele. Bonito, pomposo. Por isso que eu uso uma só, House. Simples. O menos é mais. O menos é mais. Boa, Samuel. O boa é genial. Concordo. Então estamos em faixa também. Boa, Marco Antônio, aluno do Boa. Ele é fantástico, gente. Fantástico. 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 Você acha que tem alguma diferença de estratégia entre elas, tipo day trade para usar X position, usar Y? Não, não acho não. 17.34.102, Pancho. Lindo e pomposo, né? Gente, desde 2014,
14, gente. Eu uso essas médias, elas funcionam muito bem. Tá? Então, estamos em faixa de negociação aqui no gráfico diário. Resumindo, para quem está chegando agora, 410 pessoas e 179 likes. E vou fazer greve de voz. Ó, clique no sinal de ao vivo do YouTube, tirem o delay, vai ter greve de voz por um minuto. Um minuto. Porque só tem 193 likes. Boa noite, Jogos Incríveis. Seja bem-vindo, man. Estamos estudando para isso. Acabei de responder as perguntas. Para quem está chegando agora, Jogos, a tendência do semanal está em faixa, a tendência do diário está em faixa. Mercado lateral, lateralizado, sem volume ainda. É, sem volume. Ó como subiu os likes. Ah! Vocês querem o Mr. falando, né? Vamos pro intraday. Opa! O que que tá acontecendo em MDT, povo? O que que está acontecendo em MDT? O que a gente tá estudando, né? O que a gente tá estudando, né? Boa noite, Moacir Miranda. Seja bem-vindo. Luciano Lourenço. Boa! José Couto. O que que a gente estudou em MDT? Tá aí, ó. A gente acabou de estudar antes das 9, né? Nós esperamos esta movimentação de preço que já foi ensinada e estudada, tá? Vamos para o Bitcoin. Bitcoin, Bitcoin, tão bonitinho. E dá-lhe indecisão. E dá-lhe doji. E dá-lhe doji nesse Bitcoin. Cão, cão, cão. Uma coisa muito bacana que está acontecendo aqui é, eu vou desconsiderar. Eu vou desconsiderar a pirulitada dos plankton, tá? Vou desconsiderar. Desconsiderar a limpeza dos plânctons. Eu tenho que lembrar do acento, né? É, onde é que é o acento mesmo? Em plânctons? É no A, né? Meu Deus, gente. Ô, Laia! O Aurélio se remexendo no túmulo, né? Ok. Ai, ai, cara. Ai. Obrigado, Jogos Incríveis. Generosidade gera prosperidade, man. A agulhada da Omicron. Exatamente, Frazan. Uhum. Boa noite, Guilherme Teixeiro. Seja bem-vindo, né? Pessoal que está chegando agora e fica pedindo coisas, vou pedir uma gentileza para vocês. Para vocês que estão chegando agora, parem de pedir coisas. Apresente-se para a sala. Seja gentil. Dê boa noite no chat. Diga de onde você é, como você chegou. Se você tem experiência ou não no mercado financeiro, o número que você calça e o grupo sanguíneo. É muito importante o número que calça, tá? É, para os estudos. Beleza? Grande Thalisson. Sabadão tá chegando, Thalisson. Você e seu amigo aí, hein? Preparem-se. Então, vou desconsiderar a limpeza dos plânctons. E vou pegar a partir daqui, ó. E já vou perguntar pra vocês. Parou de fazer mínimas? E está fazendo o quê? Uma nova... Nova máxima. Grande Darlan. Isso. Então, o que que a gente espera aqui? O que que a gente espera? Ele vir testar essa LTA. Certo? Testa a LTA. E depois faz nova máxima. Enquanto está indeciso, este é o estudo. Então, vamos botar na nova máxima. Aqui, essa máxima foi a... 51,984, 51,984, 51,984, 51,990, 52 mil, né?
botar 500 dólares pra cima. Quinhentinho, né? 52.500. Pra arredondar a conta. Presta atenção. Vou deixar isso aqui, que é a nova máxima que vai ser criada. Mas, acabei de explicar. Ele vai primeiro aqui tentar uma nova mínima. Tá? Ele primeiro, sim. Tá com som aí, galera? Tá, né? Som e imagem, por gentileza. Minha voz está agradável ao ouvir de vocês. Ele vai tentar a nova mínima. E pode ser até um fundo duplo. Vamos aguardar. Por isso que a gente já botou a SLTA aqui. Para proteger essa região de preço. Ok? Eu vou tirar as duas setas. Não precisa mais. Somente a LTA aqui para defender. E vamos marcar o quê? A nova máxima que ele pode fazer, que é no 52.500, que eu mexi, boca aberta. Não precisava mexer. Pronto. E a mínima tem que aguardar. Aguardar ela bater, porque pode ser fundo duplo, pode bater mínima menor. Até porque, lembram, gente? O que eu conversei agora há pouco? O volume de negócios está aumentando ou diminuindo? Diminuindo. Então, o popote... O popote tá onde, o popote? Dá uma olhadinha na tela do Mister e me responde onde é que tá o popote. Onde? Pampers no muro. Pamperzinhas no muro. Tá aí, ó. Igual o gatinho ali, galera. Olha o gatinho na tela aí pra vocês, ó. Nem me mexo, nem respiro. Tá? Isso. Vamos para o gráfico de 60 minutos. Pra ver como é que fica a condição ali, né? É. Não tá entendendo, Igor? Fica assistindo com calma e tranquilidade que você vai entender sim, tá? Vai. Gráfico de 60 minutos, vou ajustar essa LTA. Como eu falei, o que eu falei que eliminar a discrepância de preço. Aqui, ó. Linha de tendência de... Que linha é essa, galera? Ligando os fundos ascendentes. Fundos ascendentes aqui. Que linha é essa? Para que serve uma LTA? Resposta simples e objetiva. Grande Cunha. Cuidado, né, man? É. Prudência, né? Cautela. É, como diz o Jace. Derrubamos qualquer montanha. Saltamos o maior... Ai, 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 meus dedinhos. A cautela é a chave da vitória. Lembre-se de jamais baixar a sua... Uma LTA é para acompanhar a tendência. Isso. Acompanhar a tendência de alta. Então... No gráfico de 60 minutos, olhando neste cenário, nós temos o quê? Olha que legal, Mister. Que legal isso, Mister. O que que nós temos no gráfico de 60 minutos, meu povo lindo e maravilhoso? Obrigado, Luciano Vieira. E a Madeira, tranquilo mesmo. Canal de alta. Boa noite, Portal. Tranquilo, Mundo Web. Não é bandeira, não, mesmo. Não. Não é bandeira, tá? Não, tem que... Porque já desconfigurou a quantidade de velas aqui de cima. Certo? Uma bandeira tem que ter simetria. Uma bandeira... Tem que ter uma simetria. Isso. Uma bandeira de baixa, ela se configura de forma simétrica. Isso. A quantidade de velas que tem na descida tem que ser
semelhante à quantidade de velas que faz o canal. Então aqui na bandeira de baixa, isso aqui é uma bandeira de baixa. A quantidade de velas, ele tem que existir uma simetria, tá? Tem que existir uma simetria nas velas. Ou seja, a quantidade de velas da descida tem que ter uma quantidade de velas bem semelhante no canal para ser uma bandeira de forma eficiente, tá? Então já desconfigurou. Já, se a gente contar quantas velas teve aqui, teve 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21, 22, 24, 25, 28. Eu vou pegar o contador aqui, acho que foi 28, né? Ou 29. Teve 22 velas. 22 velas. E se a gente contar as velas para lá, já deu bem mais que 22. Bem mais, tá? É, aí não vale a bandeira. Não. Meu Deus, 109 velas. 109 velas. A bandeira indica queda. Uma bandeira de baixa. Uma bandeira de baixa em sua formação de figura gráfica. Ela significa se romper, queda. Ok? Então, no gráfico de 60 minutos, o Bitcoin se encontra dentro de um canal de alta, tá? E é um canal de pouca, como é que se diz? Inclinação. Observem bem a inclinação do canal. É um canal de pouca inclinação. E o preço em relação ao canal? Está na parte de cima do canal, na parte de baixo do canal ou no meio do canal? Então está no meio. Então se está no meio do canal, onde é que está? Se... Não é para rir, é sério agora. Se o preço... Eu já estou rindo, mas é sério. Respira, Anderson. Se o preço está no meio do canal, onde é que está o popote? Vamos para o 10. Oh, Jesus, acende a luz. Ixi, olha no 10. Ah, no 10 minutos, nós temos o quê? Fundos iguais. Topos iguais. É um triângulo, mequetrefe. Eu vou marcar como faixa, tá? É, eu vou marcar como faixa. Tá diminuindo o volume? Ah, Mi, você dá pra fazer um triângulo? Dá pra fazer um triângulo. Eu vou ter que fazer o triângulo pra esse povo. Aí o triângulo vira faixa. É. Vou desconsiderar ali a... Essa vela aqui que foi... A discrepância de preço. LTB. Com LTB com suporte, gera o que para nós? LTB com suporte gera o que para nós? Um triângulo descendente, tá? Triângulo descendente. Exatamente, Rawls. Podemos caracterizar acúmulo para explosão ou com indicativo de esgotamento? Exatamente, né? Então está diminuindo o volume. Então vai ter tiroteio. Vai ter tiroteio. E para o lado que entrar o volume, é o lado que a gente vai estar operando. Então, se entrar volume de venda,
nós vamos operar vendido. Se entrar volume de compra, nós vamos operar comprado. Boa, Portal, diretamente Palmas, Tocantins. Boa noite, Marina Marta. Seja bem-vinda. Boa noite, Sombrios. Como está, minha? Maceió, Alagoas, Raquel Cristina. Então aqui, a gente está num triângulo descendente e o preço está no meio do triângulo também. Também está no meio do triângulo. Certo? A pergunta do Igor foi boa. Ó. Que horas que vai entrar esse volume para eu me programar? Ai, grande Igor! Se eu soubesse, estava rico, só de lá, lá em Miami. Lá, se eu soubesse, estava rico. Hey, man, how do you do it, man? Pensa comigo. Elaia, que pergunta, hein, men? Relacionada com o foco da sala. Fala pro mister. Acabei de explicar. E vou explicar de novo, não tem problema. Se o volume for vendedor, nós vamos vender. Se o volume for comprador, a gente vai comprar. Então a gente tem que esperar. É sábio assistir. Obrigado, Marina. Ei, Laia. Boa noite, Felipe Silva. Mister, por que não usa webcam? Para não poluir a tela, né, mano? Vocês preferem me ver ou ver o que está na tela e receber o conteúdo de forma excelente e dinâmica? Até porque, Bruno, eu opero nu em posição de lótus. É... Boa noite, Heloísa. Isso. Grande Carlos Eduardo. É nóis. Mas eu tenho minha fotinho aqui. Posso mostrar pra você quem eu sou, é? Posso. Né? Posso, sim. Minha foto mais recente. Tá aí, ó. Tranquilo e sereno, né? Para operar vendido, conta de margem de futuros, coloca a margem lá e seja feliz, Halls. É. Boa noite, Marci Clay Fonseca. Obrigado, né? Pelo seu carinho, pela sua presença e pelo seu reconhecimento. Quer romance, né, Alexander? Tá aí. Obrigado, Wellington Primo. Essa é a minha versão com óculos. Tem a minha versão sem óculos. Tem. E essa é a minha versão sem óculos. Com óculos, sem óculos. Catarinense, de corpo, alma e coração. Maravilha? 46 anos, gente. 46 anos. O Edilson está assistindo de Gurupi, Tocantins. O Brasil, o mundo está aí, hein? Pronto. Solteiro 007. Muito bem. Volto, já voltei. Grande Marcel, grande Marcel. Não conheço os anônimos, Heloísa. Não. Como é que está a votação aí? Esse cabelo branco, né, Prado? É. Meus cabelinhos de boneca velha. Corujipe, Alagoas, o Brasil, o mundo está aí.
Boa tarde, o que você acha de day trade do Token dos Santos? Boa, man. Sério mesmo, Alex? Vai operar Bibelô? Tem certeza, man? Pensa a respeito. Júnior Leto, boa noite, Mister. Tá acumulando muito nos 50? Pode romper, sim, tá? Vai dar bruxa no 15. Grande solteiro. Estamos juntos, man. Mister, eu estava vendo um estudo semanal que o MACD está entrando em tendência de baixo. O que tu acha? Acho que está em faixa, Madruga. Acabamos de estudar o semanal. Grande Júlio Paiva, estamos juntos mesmo. Sua foto ficou mais útil que o tempo que eu não uso. Ei, garoto, vai aprender devagarzinho. Onde eu aprendo essas fórmulas geométricas? Estou perdido. Fernando Grilo, na descrição deste vídeo tem links ali para você estudar. Tem sim, tá? Ajudem o Fernando Grilo, por favor, para ele iniciar. Nobre Mister, diante da sua vasta experiência no mercado, o que você diria entre investir na B3 ou em criptoativos? Em criptoativos. Nos ativos digitais, Cunha. Sim. Nosso book do dólar tá horrível. O book do cheio do dólar tá horrível. Boa noite, Leotério Júnior. Tranquilo e sereno. Porto Alegre na área. Tocantins, Brasil. Barriga Verde, Heloísa, Ceará. Foto sem óculos é de perfil do Tinder. E se põe a macaca usada dando tapa na leoa. Vamos, André. Garopaba, Caipira Nato. Ops, somos vizinhos, Caipira. Somos vizinhos, né? Eu estou a 50 quilômetros de você. Alex Moura perguntando de Shiba. Vou estudar ela depois. Boa noite. Com um capital de R$1.000, quanto você recomenda de ganho ou de perda? 2%. É a sua perda diária e 3% é o seu lucro diário. Relação de risco-ganho maior que 1 para 1. Mister, no canal de alta, conta as ondas de Elliott? Não. Agregue o Mister. Se existe algo que eu não me atrevo mais a investir nesses tokens de time. Só preju, com certeza. Mestre, faça como a Empíricos. Diz qual a próxima moeda que vai subir. Não. Com certeza não, direitos. É, deu risada. Faço isso não. Vamos estudar, né? Guilherme Eduardo, os dois vão subir. Olha o Lobo, grande Lobo. O que acha da inflação nos Estados Unidos? Cara, é muito controlado lá, José. É, os caras injetam dinheiro, fabricam dinheiro, produzem dinheiro. Vocês têm que assistir um vídeo alemão. Eu esqueci o nome, gente. É, meu Deus, cara, sempre me foge o nome desse vídeo alemão. São três vídeos de um... Foi feito em alemão. E eu esqueci o nome, eu esqueci o nome, vocês vão lembrar aí, que fala sobre o sistema do passado, do presente. Ah, esqueci o nome, peço perdão. É um vídeo alemão que fala sobre fabricação de dinheiro, tá? É, muito importante isso, para gerar empréstimo, juro sobre juro, eles imprimem dinheiro. Eu vou falar uma coisa para vocês. Presta atenção. Hoje, se todo o mundo, é uma coisa improvável, mas eu vou jogar para vocês essa ideia, não é uma ideia, eu vou jogar para vocês esse fato. Hoje, se todas as pessoas no mundo que têm conta em banco, presta atenção, hoje, se todas as pessoas do mundo que têm contas em banco forem sacar o seu dinheiro para transformar em papel, não tem dinheiro disponível. Não tem. Físico? Não tem. Tanto que se você for para pegar R$20.000, qual é o prazo? Em dinheiro de papel. Você tem que avisar 24 horas antes, 48 horas antes, gente. Então é muito importante isso. Vocês já perceberam que os governos estão criando dinheiro digital, estão deixando dinheiro de papel de lado e podem criar o quanto eles quiserem para emprestar para as pessoas, para gerar juros sobre juros. Ou como eu queria, Zeitgeist. Exatamente, Filadélfo. O grande Filadélfo foi buscar para nós. Pessoal, tá aí, ó. Zeitgeist. É forte o vídeo. É forte.
muito forte, muito forte. Tem pessoas que assistiram no passado, que ficaram muito bravas e não assistiram. Tem que assistir. Tem que assistir. É forte, vai doer, vai bater na tua cara, tá? Vai bater na tua cara. Como é que eu ponho aqui? Ai, me ajudem a achar o link. É Zeitgeist, exatamente. Addendum. Aqui, ó. Mas só que... A busca é verdade. Esse mesmo. Addendum. São três. São dois ou três. 2008 foi criado isso, tá? 2008. Mas tem o vídeo completo. Procurem. Ó, aqui, ó. Nossa, de cara aqui já na tela, ó. É, de cara na tela. São dois ou três, não me falha a memória. Vão bater em vocês. Vão bater na moral de vocês. Vão bater na moral, vão bater nos bons costumes, vão bater em muita coisa. Mas é a verdade, gente. O que está escrito na Bíblia? Conheça a verdade e a verdade vos libertar. São dois, né? Conheça a verdade e a verdade vos libertar. Captei! Captei vossa mensagem, impalpável guru! Globalização, manipulação do homem, instituições financeiras, insustentabilidade material e da humanidade. Tá? Tá aí, mandei pra vocês aí. É tapada na cara, tapa na cara. É. É uma música... um sertanejo universitário, né? É um tapa em outro lugar daí. Ei, socorro! Ei, laiá! Tá? Vamos ver se esse tal de volume aí vai ser comprador, né? Exatamente. Obrigado, José. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Exatamente, Marcos. Obrigado, Luísa. Grande Lobo. Ó, o Lobo botou a verdade que o dinheiro é bosta. Obrigado, Lobo. Isso é pra fazer hold, faz sentido fazer análise gráfica pra escolher a compra, sim. Também tem que ver o fundamento. As duas coisas, tá, Marcelo? As duas coisas, fundamento e gráfico. Fundamento e gráfico, man. Isso é terceiro dia pedindo BRD. Vale música no Fantástico? Ai, ai. É. Exatamente. Isso é um safado. É bobo, Gomes. Claro que não. As referências são interessantes. As histórias são bem interessantes. Ah, Madruga, seria inteligente vender agora e esperar uma queda maior do BTC? Man, Madruga! Ô, Madruguinha! A gente está estudando, a gente viu que o gráfico semanal está em faixa, o gráfico diário está em faixa, o gráfico de 60 minutos está num canal de alta, o gráfico de 10 minutos está em faixa, em forma de triângulo. Se você me perguntar, dá para comprar? Não. Se você me perguntar, dá para vender? Também não. Ué? Opero sim, Adilson. Vamos, Natan, estamos juntos, man. Resultado parcial da votação. Olha os votos aí, galera. 158 votos, Eterno em primeiro lugar. Em segundo, MTL. Em terceiro, ADA. Em quarto, EGLD. Grande Cunha, saudades da música e da dança do ET. É, não tá difícil. Mercado lateral, né, man? É, man. Ô, man, foca no momento presente, cara. É, vocês têm que pensar de forma... Aqui, ó, análise gráfica e clássica, man.
Você tá me fazendo perguntas, não tá prestando atenção no que a gente tá estudando, Madruga. Ô, louco, man. Buda há 500 anos disse que conhecia a ti mesmo e conhecerás a verdade. Jesus disse, conhece a verdade e te libertará. Exatamente, Monteiro. Não operar também é operar, Silva. Obrigado. Meu amigo, bora pros estudos. Bitcoin, nós já estamos no gráfico do 10 e por aí vai ficar, tá? Vamos para os ativos digitais. Vamos. Primeiro ativo, então... O Ethereum mostrando a carinha. Hã? É, Nathan. Chegou tarde, Madruga. Maravilha, man. Mas já expliquei como é que tá. Daniel José, sou de São José. Somos vizinhos, Daniel. Sim. O Relance Mai tentou operar. Faixa é ruim. Mister, como você protege seus investimentos? Medo da quadrilha do Pix levar os meus criptos. Ô, Veloso. Coloca num pendrive. Tem 470 pessoas na live. O negócio é tirar o dinheiro dos digitais e comprar bens físicos. Também concordo contigo, entendeu? Não tudo, né? Uma parte. É, daqui a pouco a DC chega pra nos dizer seus gostos, né? Boa, Lobo. Tomando BTC a 554. Tá bonito, né? Ó, observem bem aqui, ó. Observem Ethereum. Ethereum. Nós estamos em um canal, em uma linha de tendência de alta. O Mister não tirou essa linha que a gente já tinha percebido que ele ia voltar para a base da LTA rompida. Ele está começando a andar acima da LTA, tá? Então, o que, que eu vou fazer aqui, ó? Eu vou tirar essa linha e vou apresentar para vocês... Vou apresentar para vocês as acumulações. Isso. Vou. As acumulações aqui, ó. Acumulou... Subiu. Acumulou. Subiu. E o que, que está acontecendo agora, ao vivo e a cores, para nós, Ethereum? Exatamente, Maverick. Às vezes não fazer nada é o melhor a fazer. Concordo contigo, man. É sábio assistir. Iron Bellucci, tranquilo. Dá pra fazer hold sim, scalping também, Cláudio. Boa noite, Elton Hot, seja bem-vindo, man. Os Estados Unidos, desde 1970, quando desfez o laço de ouro que dava garantia ao dólar, conseguiu ao longo de sua fabricação de dinheiro uma perca de 95% do seu poder de compra. É novas. Obrigado pela notícia. Acumulando. É isso. Então a gente tá esperando o que agora? A próxima parada do Ethereum é o quê? Tá subindo, gente. Devagarzinho, mas tá subindo. O volume é comprador, parou de fazer mínimas. Esperamos Ethereum aonde? Na parte de cima da faixa. Ele vai testar esse preço. Os 4.800 dólares. Para ver se definitivamente ele vai romper a máxima histórica dos 4.867 dólares. Bem-vindo, Rafael, Elias Silva. Edson Ferreira, miserável, é um gênio, diz ele. Bobo. Bobo. Então a gente investigou o passado para projetar o futuro. A gente espera então o quê? Os 4.800 dólares e depois o 4.867. Ele vai romper. Vai romper sim. Ele vai romper. Ele vai voltar. Ele vai testar o rompimento da máxima histórica. E depois ele vai repetir aqui a onda e bala para cima, tá? Ok? Então, tem que aguardar essa movimentação do preço. Já fez máxima no gráfico diário, tem start sim. Tem pouco volume, mas tem start, né? Tá fazendo novas máximas, parou de fazer mínimas. Parou de fazer mínimas, fazendo novas máximas. Olha aqui que bacana, ó. Olha aqui essa movimentação do preço. Olha que bonita essa movimentação do preço. Eu tô tirando a discrepância, tá? Estou.
Não tô vendo ali a eliminação dos plânctons. Olha o canal de alta bonitinho no gráfico diário. E já fez nova máxima hoje, hein? Já fez nova máxima hoje. Então, Ethereum tá pomposo aí, galera. Tá pomposo, tá. Tá pomposinho, sim. Bonitinho. Tchucu-tchucu do Mister. É. Ethereum tchucu-tchucu. Por que não comprá-lo? Por que comprá-lo? Por que não comprá-lo? Por que comprá-lo? Comprei. Aceite. É de coração. Para o alto. Até mais. Segure essa. Sinta esse trovão. Eles são passado. É com isso que o futuro se parece. Eu iluminarei nosso caminho. Nunca um passo em falso. Sem medo. Nosso futuro será brilhante. Olhos no horizonte. Nunca olhe para trás. É hora de fazer valer. Ao infinito e além! Ao infinito e além! Maravilha? Tá? Mister, ele pode fazer mínima? Pode! Pode! Pelo que sim, pelo que não, pode fazer uma mínima. Essa mínima pode atingir aqui este valor aqui, ó. Dos 4.300 dólares para testar o quê? O que que Ethereum pode testar? Hein? A parte de baixo do canal. Os Estados Unidos vão resistir até onde for possível para não aderirem ao Yuan. A tendência maior é aderirem à moeda FMI, Direitos Especiais de Saque, que é uma cesta composta por moedas fortes. Os caras ficam inventando coisa, né, academia? Ficam. Gente, o Ether tá bonito, hein? Tá? O Ether tá bonito, galera. Ele pode voltar aqui no 300. Mas independente disso, tá bonito ali, tá? Tá estudado também. Está entendido o estudo de Ethereum? Põe entendido no chat, por gentileza. Somos 500 pessoas. Bora bater os 500 likes. Vamos, Camille Assis. Vamos estudar Shiba, mas eu não conheço Shiba, gente. Não conheço Shiba? Não. Não conheço o Shiba Moon. Nunca ouvi falar. Grande JP, seu lindo do JP, tomamos um pau esses dias ali contra a Leona, que foi até doído. Dormi com um galo na cabeça. É. Boa. Ai, ai. Boa noite, Kleber. Boa. Então... Contentos já subindo 7% hoje, hein? Contentos já subindo 7%. Terra Luna caindo 3%. Ah, men, tava muito cansado, JP. Demais. Demais. Já estudamos, Ferreira. Pessoal, passem aí, por gentileza, Tamires, moderadores, passem aí os estudos que a gente já fez. Vamos estudar agora, o próximo ativo é EGLD. Pessoal, MTL, a gente acabou de estudar, gente. MTL, tá? Acabamos de estudar MTL. Peço a gentileza de voltar o vídeo para ver. Elrond, EGLD agora na tela. Põe na tela, amarelo. Quem fala assim? Quem é catarinense sabe. Põe na tela, amarelo. Quem é catarinense sabe. Ô, dó. Que chapelaria que fizeram em Elrond, hein? Senhor amado. Chapelaria em Elrond. Chapeleta aí. Chegou a perder a mínima do chapéu. Voltou para a base do chapéu rompido. Chapéu da bruxa. Chapelaria aberta, hein? Então a gente espera o quê? Outro chapéu, tá? Com uma amplitude maior. Boa noite, Marco Correia. Conhece RMKR, RMRK? Não conheço, não, Marco. Já procura para nós.
Boa noite, DJ Jonathan. Com 100 dólares Binance, opera, ganha lucros. O que, que você quer fazer, Jonathan, com seus 100 dólares? Deixar lá? Quanto tempo? Hein? Scalping, curto prazo. Scalping, curtíssimo prazo, curto prazo, médio prazo, longo prazo. Kiko Balba, seja bem-vindo mesmo. Manézinho da ilha, né? Cacau Menezes, né, galera? MTL estudamos não, mister. A gente estudou MDT. Ah, tá. Então MTL tá na lista. Tá. MTL. É que é tudo com meio parecido, né? Fiquei confuso. Podemos considerar um oco aqui? Podemos considerar um ombro, cabeça, ombro, sim. Meu amigo. Sim, senhor. Tá faltando a outra parte do ombro, né? A se formar, tá? Mas o teu estudo tá certo. Eu confundi, é. MDT com MTL é uma coisa nada imensa. Igual o pulo back, né? É o pulo... O Cebolinha quando vai... Vou brincar agora. Eu posso brincar, né? Eu acho que os... Tem crianças assistindo, gente? Se tiver crianças assistindo, não vai dar pra fazer a brincadeira. É... Do pullback. O pullback é o Cebolinha, né? Cebolinha lá, faceiro. Aí ele pede pra Mônica, né? Ô, Mônica! Me dá um pullback aí. Que eu tô querendo. Eu tô querendo um pullback. Ô, Jesus. Ai, ai. Meu nick, Maurício, é Underleague. Não falo de mercado no, na brincadeira. Quando eu tô em entretenimento, só entretenimento, né? Cacau Menezes. Tô precisando? Já leu meu comentário, por favor? Cheguei atrasado. Já falou de gala? Ainda não, Claudio Mar. Qual wallet boa que não é de corretora para baixar? Qualquer uma física, Raquel. Eu prefiro a Trust. Trust Wallet, tá, Raquel? Trust. Eu sou Ouro 4. Na verdade, eu sou um Challenger em pele de Ouro 4. Pegue uma Trust Wallet. A Trust Wallet no celular, tá? Isso. O próprio celular pode ser a sua carteira, gente. Se vocês pensarem um pouco, a ideia veio no chat, tá? Peguem um celular, baixem a carteira, certo? E deixem o celular offline. Pronto, você tem uma carteira. Ok? Rico Paula, man, vocês já estão acostumados com a sala. Peço perdão, pessoal. Eu quero pedir perdão de forma antecipada. Antecipada. As pessoas que pedem os ativos de seu gosto, de seu desejo. Peço perdão, né? Mas existem regras, elas serão cumpridas. Os ativos digitais são estudados por link de votação. Então, olha. Peço perdão mesmo, tá? Eu fico triste disso, mas... Se não seguir isso, vira uma bagunça. Sem tamanho. Aí a gente não consegue estudar com calma. Fica um chat só de pedição. Não fica chat de estudos. As pessoas não fazem perguntas relevantes e pertinentes. Tá? Beleza? Ó, o House disse, tem um vídeo no canal do Voepa que ensina a fazer isso com o celular antigo. Boa, House. Pega o link e traz pra nós. Boa noite, Daniel. Como está? Obrigado. X-Border Bronze... Bronze Oak. Marcelo Manfrinati. Beleza, Clayton. Tamo juntos, né? Obrigado, Kiko, por entender. Já pensei sim, Nathan. Nós vamos fazer isso, tá? Vamos fazer sim. Para os membros, para quem se tornar membro, a ideia é fazer uma live... Ó, presta atenção. Para quem se tornar membro, a ideia é fazer uma live no
uma live, eu tô pensando se na sexta-feira ou no sábado. Fazer uma live no sábado com uma hora de duração somente para os membros, tá? E nesta live com uma hora de duração somente para os membros, a gente vai fazer os estudos dos ativos digitais pelo que os membros pedirem. Eu acho que isso é legal, tá? Silva Filho, tranquilo? Androidizando? Janiston Vale? Mister, qual carteira guardar os dólares quando vender algumas criptos? Vamos deixar na corretora? Acabei de explicar, Janiston. Estamos explicando exatamente isso, né? Trust? Wallet? Grande Jordan? Mister, lindo do... Já respondi, Janiston. Já. Boa, Marcel, Fábio, Natan, Fabão. Para ser membro, acho que tem que clicar no botão de membro ali. Ok? Mas eu vou criar uma agenda. Nós vamos criar uma agenda, uma programação. Eu quero ver como é que eu vou me comunicar com vocês. É. Boa, Luca Dema. Então é GLD. Já fez o chapéu da bruxa, chegou a perder o chapéu. Tá voltando para uma região de preço que ele estava atuando antes. Olha aqui que bacana. Depois que teve a alta e a queda, ele tá voltando aqui, ó, para uma região de preço que ele trabalhou um tempo. EGLD, trabalhou um tempo nessa região. Eu vou esperar aqui em EGLD um chapéu da bruxa invertido. É, um nova máxima, tá? Sem medo. Sem medo, galera, ó. Chapéu da bruxa... E espera um chapéu da bruxa invertido com nova máxima, tá? Ó, Mister, no YouTube tem uma opção de deixar as lives visíveis somente para os membros. Pode ser por aqui mesmo. Então farei isso, Tatã. Obrigado. Ok? Farei isso. É o fundo sim, Kiko. Não tem que ter não, Ribeiro. A Exodus também é boa. Gessinei Alves, obrigado por compartilhar. Posso abrir link do Zoom, tem licença usuários limitada. Mas no YouTube dá para fazer, o Natan acabou de dizer. Mister, por onde você analisa os gráficos? Pelo gráfico diário. Isso, usando análise gráfica clássica. Identificação de topos e fundos, suporte e resistência, canais, faixa, figuras gráficas, padrões de candle, ondas de Elliott e Fibonacci. Próximo ativo, então, é o MTL, né? Em Tamiris. Vilmar, você utiliza stop financeiro ou técnico? Os dois. Os dois. O Torgu tá usando SafePal, tá gostando. Qual a sua estratégia de trader? Eu uso estratégias pontuais e também o sistema de negociação Triple Screen de Alexander Elder. E também o sistema de negociação baseado em análise gráfica e clássica, Matheus. Isso. Boa noite, Pedro. Seja bem-vindo. Fica à vontade, é sábado assistir. 579 dólares, sombrios. Professor, vejo as pessoas falando das instituições que ficam manipulando o mercado. Quem está por trás das instituições? Elas são pessoas ou robôs? Pessoas. Tem muito HFT também, tá? Tem. As grandes instituições têm mesas de operações, Starfan. Olha que pergunta bacana dele, gente. Professor, vejo as pessoas falando das instituições que ficam manipulando o mercado. Quem está por trás das instituições? Elas são pessoas ou robôs? Sou novato, não sei muito. Muito bem, né? As instituições têm mesas de operações com vários operadores. Também tem os HFT, que é os robôs de alta frequência. Tudo isso ajuda para operar no mercado. Eles também têm uma coisa chamada telefone vermelho. Existe, gente, até hoje o telefone vermelho. Tem. Eu conheci uma pessoa muito grande no Brasil, tá? Uma pessoa... muito famosa, muito grande. Ela me ensinou algumas coisas importantes para a vida. É MTL, né, Marcelo? Já vou lá. Boa noite, Alisson Alves. Você é um mister do dólar? Sim. A minha voz continua a mesma, mas meus cabelos de boneca velha. Quanta diferença, man. 450 pessoas, 370 likes. É MTL agora, né?
MTL, né? MTL. EGLD, então, tá estudado, gente? Entenderam a movimentação do preço de EGLD? O telefone vermelho é um telefone que os... como é que eu posso chamar? Eu não quero usar uma gíria para isso. Mas vou ter que usar. O telefone vermelho... vou ter que usar gíria. É quando chefão liga para chefão e diz assim: vamos, vamos, linha direta, tá? Esse é o telefone vermelho. Telefone vermelho é linha direta, de chefão para chefão, de Itaú para Bradesco, de Bradesco para Santander, de Santander para Goldman Sachs, de Goldman Sachs para JP Morgan, de JP Morgan para Orama, para XP. Não deixei de operar dólar não, Alisson. Todos os dias, das 9 às 10, eu estou operando, né? Isso. Não é quase uma máfia. É uma máfia. São todos amigos, gente. Boa noite de tudo, seja bem-vindo. Como é a dinâmica? Moderadores, por gentileza, também lhes explica pro de tudo como é que é a dinâmica. É tipo assim, vão tocar o lalalá no mercado. É isso aí, Oliveira. Tá bom? Boa, Belchior. Estamos junto, Belchior Ferreira. Mais um membro aí, galera. Bem-vindo ao Padawan. Boa noite, Germana. Chegou atrasada, seja bem-vinda. Fala baixinho, vão ouvir nada. Tem que ouvir mesmo. Rolou um telefone vermelho no sábado, pode ter certeza. Obrigado, Criptomeno. Proteja o seu capital, use em stop. Aí um liga pro outro assim, ó. Quer ver, ó? Após o sinal, diga seu nome e a cidade de onde está falando. O Paulo Guedes. Após o sinal, diga seu nome e a cidade de onde está falando. O Paulo Guedes. O Paulo Guedes. Como é que tu me diz que o dólar vai subir, Paulo Guedes? Como assim, man? Pô, Paulo Guedes, você falou que ia 5,80, pô. Fala não. Pô. Todo mundo vai ganhar dinheiro, pô! Né? Ai, ai. Exatamente. Sabe imitar o Lula? Boa, né? Vê se tá tipo aquele. Ai, ai. Vou comprar o telefone e ver se toca aqui. Vamos lá. Próximo ativo. Só uma pergunta, gente. Estudamos EGLD, certo? E o que que a gente já espera de EGLD? É importante o estudo. É importante o estudo. Você tem um canal com o seu operacional de dólar? Tem sim, Maverick. Tem. Tem vários vídeos ali no YouTube. No próprio canal com operações de dólar. Só quero... que vocês me digam no chat se vocês entenderam o estudo de EGLD para que eu possa continuar. Boa noite, Messias. Aqui é de Barcarena. Boa noite, Stocar, Stopcar. Isso. Chapéu da bruxa invertido. Novo topo, tá? Muito bem. Ótimo. Tá lindo, tá indo devagarzinho, tá? Deixa andar. Próximo ativo. Por gentileza, moderadores, próximo ativo. 10h13 agora. Bitcoin 0,31 de queda. É. Deixa eu só registrar o preço da abertura. Eu não registrei. Não. Máxima mínima
e fechamento que vira abertura. Tem grande amplitude aí, né? Volume que é bom nada, né? Não, não tem volume não. Tá um pouquinho, a abertura foi a 50.500, tá? Olha só. Presta atenção. Fechamento a 50. Fechamento do Bitcoin a 50.584. Fechamento do Bitcoin a 50.639. Fechamento do Bitcoin a 50.507. Três dias fechando a 50.500. Três dias. Três. Tá? Aqui só para esclarecer a relação de risco tempo de relação tempo versus preço, ok? Relação tempo versus preço em EGLD. Que a pessoa pensa que vai subir direto e reto. Olaiá. EGLD novamente. Relação X tempo. Isso. Carteira física que tiver mais cotada no Google, Camille. É. Ó. Subiu em 5 dias. Subiu em 5 dias. Desceu em 12. Subiu em 1, 2. Vou pegar essa aqui também. Não, essa não. Subiu em 4 dias, 5. Desceu em 12. Então. Pensem um pouco. Precisamos pensar direitinho, como diz a Lulu. É. Precisamos pensar direitinho. Ah, entendi. Então, aqui a gente tem que esperar o quê? Pelo menos essa quantidade de dias aqui. Pelo menos. E são 13. Então, 13 dias para voltar a um patamar de preço, tá? Pelo menos. Sim, José Mário. Exatamente, José. É, por ser uma moeda descentralizada e muita coincidência, esses fechamentos quase todos no mesmo lugar. É que o ativo digital está se tornando extremamente técnico. Academia. Boa noite, Petro. Como está, Zuntini? Tranquilo, man? Grande Valéria. Boa noite, Edson Ferreira dos Santos. O programa chama-se Vector. Próximo ativo. Moderadores, por gentileza. Isso. 10h17 agora. Se Deus quiser, vamos estudar. LZZ Pro é pro link de votação. Podemos fazer um Fibonacci no Bitcoin? Não, man. Não dá. Por favor, tem que esperar. Tem que esperar. Tá em faixa, né? Não dá pra pôr Fibo, não. Olha a movimentação do preço. Tem que esperar. Já desconsiderei até aquele topo anterior lá no estudo. Sim, Antônio Chan. Gente, pessoal. É uma coisa muito importante que eu vou falar pra vocês. É sábio assistir. É. Eu gostaria que vocês fizessem perguntas relacionadas com o foco com o foco da sala. Faça perguntas relacionadas com o foco da sala. Parem de pedir call. Faço aqui, entro ali. Se vocês acompanharem os estudos, nos estudos que estão sendo feitos, é só assistir e escutar atentamente
Parem de querer pegar o peixe, gente. Parem de querer pegar o peixe pronto. Vocês já imaginaram? Olha aqui. Vocês já imaginaram? Se eu digo para vocês assim aqui agora, ao vivo, comprem Bitcoin aqui. Comprem Bitcoin aqui. Se eu digo para vocês, comprem o Bitcoin aqui. E ele cair $2,000. Quem é o culpado? É você? Ou é o Mister? Por isso que é uma sala de estudos. Estudos. E eu quero que vocês... Olha, presta atenção no que as pessoas vão falar no chat. É sábio assistir, gente. É muito importante. Quem chegou aqui e não sabia nada? Como é que você está agora? Hein? Obrigado, Halls. Obrigado, Alan. Tá? Obrigado, Pedro. Grande Pedro, trabalhando até agora, man. Ei, Pedrão. Bora namorar com a namorada, Pedrão. É. O Anderson Finizola, não sabia nada, faz 60 dias, estou começando a ganhar dinheiro e aprendendo todo dia. E é de graça. Obrigado, Moraes. Grande Pica-Pau. Boa noite, Brenner, Oliveira. Boa noite, amigo. Tudo bem? Tudo. Pode tirar uma dúvida? Se não atrapalha, claro que não. Pode ajudar como consigo enviar ordens na Vector com a API na Binance logado? Somente conta spot, tá, Brenner? Você tá logado? Aparece aqui, ó, Binance. Aqui em cima, ó. Vai lá ver o teu... tua plataforma, Brenner. E observa aqui onde tá o Mister. Lá em cima, ó. Tô mexendo com o mouse. Tá aparecendo Binance aqui pra ti? Aqui do lado. Tem uma... do lado do gráfico. Presta atenção, né? Do lado do gráfico. Tem uma coisa chamada TradingView. Trading View. Ele, ah, desculpa. Chart Trading. Nesse Chart Trading, você tem aqui a opção, ó, simulador e a conta da Binance. Olha o lance, galera. A VWAP, man, no Bitcoin não presta, tá, Kleber? Não, por enquanto não. Por isso que não está na tela do Mister. Obrigado, Pacheco. Parabéns, Santos. Só assistindo, acabou de fazer 2,5 em gala. Parabéns. A responsabilidade de quem aperta o Enter. Exatamente, Angela. Obrigado, Marcelo Marinho. Seja bem-vindo, mano. Fica à vontade. Mostra o saldo, diz ele. Quer casar comigo, Equinox? É. O Vimar perguntou. Por que você faz análise no BTC em vários tempos gráficos, mas outras moedas não utilizam outros tempos? Então, por que no Bitcoin a gente procura fazer scalping e day trade, tá, Vilmar? E nos outros ativos digitais a gente busca fazer swing trade position. Então, o gráfico preferencial para estudo é o diário dos ativos digitais, tá? E do Bitcoin eu vou até o gráfico de 2 minutos, se for necessário, para fazer entradas de scalping, se caso venha a oportunidade do scalping. Beleza, Brenner. Obrigado, amigo, por responder. Está sim. Só que na hora aparece saldo insuficiente. Vou colocar meu capital para ver. Então tá aí, tá? Só escolher ali, ok? Isso. Maravilha. 10h23. Vamos ver se os chinesinhos vão botar um pouco de pressão. Mister, você usa a carteira do MetaMask? Não. Rafael Fusco botou ali, ó.
Mister ensina muito mais do que operações na criptomoedas. É muito sábio assistir. Entrei há alguns meses e tenho assistido todos os dias. Boa, Fusco. Boa noite, Márcio Dias. Thaisa Laira Garcia. 2 semanas assistindo, já evoluiu bastante. Boa, Thaisa. Flávio Laila. Boa noite, Flávio. BLZ, USDT. Foi estudada, man. Foi. No início da live. Obrigado, Tamires. Eu uso a linha de média móvel 21 e de 100 exponencial. Tá certo? Se você entende elas, Madruga, está certíssimo. É. Gente, média móvel é igual a dupla sertaneja. É. Cor. Cor e dupla sertaneja não se discute. E nem média móvel. Tá bom? Ai, ai. Você opera BTC em futuros ou opera altcoins também? Tudo, man. É tudo. É tiro, porrada e bomba. Eu vou ter que me apresentar. Muitas pessoas novas na sala. Muitas pessoas novas. Muitas pessoas novas. Vamos estudar mais um ativo digital e depois eu vou me apresentar. É o tal do MLT, né? Isso me parece mais é com... É que é o pessoal lá que entra nas casas, nas terras? Os sem terra? Militantes, como é que é? O MIT? Como é que é? MIT? Até esqueci. MST, meu. Meu Deus do céu. MLT me parece com MST, pô. Pô. Pô, Paulo Guedes. Não fala que o dólar vai subir, Guedes. Pô, meu. MLT. Isso tem em dólar? Mas nem tem aqui na Binance. MLT? Tem? MLT, MST, é uma loucura isso. Cadê? Não vejo, não. Alguém acha aí, por favor, o tal do MLT? Se ele tem sincronia com alguém? Não tá aqui, não. MTL. Ô, Jesus. É, tudo. Viu como confunde tudo isso? É. MTL. Ô, Laia. Metal. Já quero saber o que que é. O tal do metal. Isso. É MTL, né? MTL, MST. Meu Deus do céu, cara. O que que é metal? Opa! Enquanto eu estudo... É. Pode sim, Cláudio. Boa noite, Hudson. Seja bem-vindo, Zacarias. Obrigado, man. Mirassol do Oeste, Mato Grosso. Seja bem-vindo, man. Pode desligar o Caps Lock para conversar conosco, tá? É. Maravilha. Metal é Iron Maiden. Então, o ativo digital teve sua estreia. O ativo digital teve sua estreia aqui no 0,03 cents. Chegou a 0,01 cents. 0,01 cents. Abertura 0,003. Chegou a 10 dólares. 10 dólares. Neste momento está a 2 dólares 38. E está deixando para nós aqui o tal do metal, MTL. Uma tal de LTA aqui, galera, ó. Tá deixando, iniciando uma linha de tendência de alta. Então, para que serve uma LTA? Eu já vou me apresentar para quem está aqui pela primeira vez. O que é o tal do Metalcoin? É um sistema desenvolvido com base na cadeia de blocos. Em princípio, ele usa o protocolo de pagamento de prova de processamento Proof-of-PP. Isso significa que se você usar qualquer protoc, vamos lá. Matheus Henrique, foi estudada ontem em CP. Foi. O nome da plataforma chama-se Vector, meu amigo. Hudson, peço a gentileza de desligar o Caps Lock para falar conosco. Maravilha? Daniel Richard, por onde começar para se tornar um profissional no mercado? Investindo em conhecimento, tá? Isso, acompanha a sala todos os dias, tem muitas pessoas novas, gente. 450 pessoas, muitas pessoas novas. E a gente, eu vou ter que me apresentar, que daí apresentar o que a gente faz, que daí o pessoal vai se acalmar, entendeu? É. Então, MTL, tá faltando informação ali. Por enquanto, ah tá. Qualquer operação com metal, você será recompensado pelo sistema. Também fornece capacidade de converter qualquer moeda tradicional em criptografia digital. É interessante. Os desenvolvedores planejam introduzir funcionalidades aprimoradas para o trabalho das pequenas e médias empresas. Inspira confiança em relação à natureza a longo prazo do projeto.
Olha, tem seus fundamentos, né? Tá frenético, Cryptoman. Obrigado, Cristiano. Obrigado, Cristiano. Deu certo, Pedro Costa, MDT? Nós já vamos conferir lá. Boa noite, editor Elas, Eládio Neiva de Castro. Seja bem-vindo, mano. Fica à vontade. Olha o pessoal, gente. Que loucura. Como é que fica o chat, cara? O chat fica todo estranho por causa desse tipo de interação aí, ó. É. Exatamente, Tamiris. Não dá conta mesmo. Obrigado, Hudson, por desligar. Boa, Pedro. Parabéns. Obrigado, Protoc. Ó, o Rodrigo botou ali, ó. É um PicPay de cripto. Então, é uma DeFi, né, Rodrigo? Então, o Metal é DeFi? Pra fechar? Metal é finança descentralizada? Sim ou não, galera? Não é uma inovação. Se for um DeFi, uma finança descentralizada. É. Boa noite, Nilo César. Seja bem-vindo, né? Boa noite. Antônio Shen, pode dizer quantos por cento da sua carteira você tem em EGLD? Não, claro que não posso, né, man? Se eu tiver que te contar, terei que te matar, né? É. A não ser que queira casar com o Mister, né? Depois de casado, comunhão parcial de bens, é. Aí. Tô procurando aqui o macaquinho. É. Será que tá aqui? Ai, ai, senhor amado. Muitas pessoas novas, por isso que isso acontece. Mas nós vamos ajustar isso. Já. Aqui, achei. Tá na tela aí, ó. Boa noite, Edemir Pintos. Seja bem-vindo, senhor Edemir. Não, não dou curso não, man. Isso. Quem dá curso tem que dar um certificado pra pessoa depois do curso, né? Não, não dou curso não. Tem que colocar no chat o limitador de tempo. Cada pessoa só pode mandar uma mensagem por minuto. Depois separar chat de perguntas com chat ao vivo. Obrigado, Cláudio. Vou falar isso. Maravilha? Isso. Então, MTL está gerando um canal de alta, um canal, uma linha de tendência de alta. Para que que serve uma linha de tendência de alta? Para que que ela serve? Boa noite, Gilberto Grego. Boa noite, BitBlocks. Seja bem-vindo, BBK. Hugo Santos. É DeFi, né, Rodrigo? Então, não é uma inovação. Vai brigar com as outras aí, né? Por não ser uma inovação, tá? Então, MTL é um DeFi, não é inovação. Tem briga e briga forte. A LTA serve para acompanhar a tendência de alta. Então, enquanto estiver acima dessa linha de tendência, está tudo bem. Só que se você observar, nós temos também uma LTB. A primária, a LTA e a LTB já geram um triângulo. Então, olha só que interessante. O que que a gente espera, então, da movimentação de MTL? Isso. O que que a gente espera da movimentação de MTL? Alguém explica para o Hudson, por gentileza, o que que a gente faz na sala, por favor? É. A gente espera o seguinte cenário. Isso. Eu fico impressionado porque, assim, ó, pensem comigo. A pessoa que está falando com vocês está falando a partir da essência. É. Eu estou em paz comigo mesmo, me sinto confiante e tranquilo. E estou aqui com atenção, elegância, diplomacia, boa vontade,
faço o que eu amo. E eu estou explicando coisas importantes, muito importantes, sabe? E fico triste quando as pessoas não prestam atenção em coisas importantes para o desenvolvimento pessoal, para, sabe? É. Mas como eu amo o que eu faço, e faço com prazer para vocês, com vocês, já perceberam a importância de eu dedicar de segunda a sexta 2 horas e meia do meu precioso tempo para estar aqui fomentando novas culturas para os brasileiros? Poxa, né? Estamos estudando, gente. Sabe? E penso eu assim, ó. Chega na live, escute, assista um pouco. Seja gentil, apresente-se para a sala. Crie uma empatia com os participantes. É muito duro vocês chegarem pedindo. É muito duro. Chegam pedindo. Opa, peraí, gente. Infelizmente, a cultura brasileira deixa muito a desejar nisso. Esse imediatismo, esse spa. 82% das pessoas têm uma doença, e uma doença grave, chamada spa, que é a síndrome do pensamento acelerado. O imediatismo. É tudo meu, a bola é minha. A bola é minha, eu boto lá no campo, se não passar a bola pra mim, eu grito, choro, pego a bola e digo assim: a bola é minha, e se eu não jogar, ninguém joga. Poxa, cara. Obrigado, Hudson. Tô explicando aqui sobre MTL, o que que ela vai fazer? É, deixa eu voltar. O pessoal que tá mais tempo também pode ajudar, tá, Tamires? Exatamente, obrigado. Sérgio S, o pessoal que tá mais tempo aí. Gratidão, Hudson. Exatamente, Jeff. Obrigado, Alex. Exatamente, Michael. No Dia Internacional do Sofá, né, Pedroso? Eu já vou me apresentar para vocês, já. Só terminar o estudo aqui de MTL. Então, vamos lá? Vamos lá, deixa eu voltar aqui, ó. Isso. Vamos só complementar o estudo? Vamos. Estamos estudando MTL, já sabemos que é um DEFI, certo? Nós temos aqui a LTA, que acompanha a tendência de alta. Temos a LTB, que acompanha a tendência de baixa. E quando a gente aproxima o gráfico, como diz o Tchaco, né? Chegue um pouco mais perto. O que que a gente tem aqui? Já o quê? Uma formação do quê? De um... O que que a gente tem? Que formação é essa? Está se criando em MTL. Um triângulo se... métrico. Então, o que que a gente espera desse ativo digital por enquanto? Obrigado, Antônio. Desculpa, grande Marcelo. Seja bem-vindo, Marcelo. Obrigado pela presença e pelo carinho, né? Tamo juntos. Grande Tamires, isso. Boa noite, Aminta Parra. É uma indecisão, vai ficar assim. Obrigado, Marcelo. Beleza? Vou me apresentar para vocês, então. Estudamos MTL. Vou, vai ficar em faixa, vai gerar retângulo. Desculpa, triângulo simétrico. LTA, LTB, vai diminuir o volume para depois tomada de decisão, tá? Exatamente isso.
ok? Tá estudado MTL? Tá entendido MTL? Põe entendido no chat, por gentileza. Sendo simétrico é um padrão de indecisão, Francisco. Indecisão. Triângulo é diferente de cunha. Isso. Boa. Boa. Próximo ativo, então. Ah, não. Antes do ativo, vou me apresentar, né? É. E daí o pessoal vai se acalmar um pouco mais. Vai. Vou deixar no Bitcoin aqui. Isso. Vamos deixar em MDT, né? Que deve ter dado já uma entradinha boa lá. Ah! Olha que bonito aí, ó. Não devolveu. Fez nova máxima. Vamos ver como ele vai se comportar ali. Tá? A resistência tá aqui. Fez o pullback. Voltou a subir. Agora, neste momento, tá comprador, hein? E vamos ver se eles vão romper a máxima lá. Ok? MDT. Vou deixar no Bitcoin no 10. Que tá em faixa. E vou me apresentar. Muito bem. Boa noite, Natan, de Lima Aires. Seja bem-vindo, Natan. O BTC vai buscar os 42 mil dólares? Pera aí, Natan. Pera aí que eu vou buscar um camarada que vai responder isso para você. É, Natan. Esse camarada que vai responder, ele vai para a tela agora. Esse camarada, ele é um gênio. Isso. Olha só. É ele que vai te responder se vai a 42 mil. É. Ele mesmo. Olhe atrás de você. Isso vai ser divertido. Você é a piada aqui. E lá vamos nós. Vamos, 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 vamos. Agora você me vê? Agora não vê mais. Chegue um pouco mais perto. First Blood. First Blood. Peço perdão aí. Perdão, Natan. É pra dar risada mesmo, tá? É sábio assistir, né? Acompanhe a sala, cara. Se você, Natan, voltar à live, no início da live, tem os estudos do Bitcoin lá. Tem, tem. Ok? Vou me apresentar. E apresentar o que a gente faz na live. Muito bem, senhoras e senhores. Muito bem. Carlos Petenati, perdi 80% da ICP. O que anima para continuar com criptomoedas? A pergunta que eu faço para ti, Carlos, quando você clicou no botãozinho lá do... Quando você clicou, Carlos, no botãozinho de comprar de ICP, o que, que você estava pensando na hora? Era uma operação... Você tem que saber, gente, antes de clicar no botãozinho ali, você tem que saber o que você quer do ativo digital. Você quer um scalping? Você quer um day trade? Você quer um swing trade? Você quer um position? Ou você quer holding? Esta é a pergunta que você vai fazer antes de clicar. É o mínimo que se espera. É o mínimo. Agora... ICP, continua lá. Carlos Petenati, você comprou ouro. Pagou $1,000 no ouro. Isso. E o ouro caiu para 500. Você comprou uma barra de ouro. Ó, você comprou uma barra de ouro. Uma barra de ouro a $1,000. E o ouro caiu para $500. Quantas barras de ouro você tem? Você continua com a mesma quantidade de ouro, cara. Só teve desvalorização. Então, ué, se você estivesse fazendo um scalping, já teria sido estopado. Se você estivesse fazendo um day trade, já teria sido estopado.
Se você estivesse fazendo um swing trade, já teria sido estopado. Se você está fazendo um position, está tudo bem. Se você está fazendo um holding, também está tudo bem. Tá bom? Obrigado, academia. Vamos lá. Muito bem. Boa noite a todos. Sejam bem-vindos. Sejam bem-vindos. Meu nome é Anderson Luiz da Silva. Eu tenho 46 anos. Isso. Eu sou operador. Eu sou especialista no mercado financeiro de operações. Eu sou minerador. Sou investidor. E também sou professor. É isto que eu sou. Eu, Anderson, sou operador do mercado, minerador de forma tímida, investidor de forma moderada e professor. Tenho talento natural, uma didática natural, está no DNA. Veio da minha família, do meu pai, da minha avó. E também hoje sou entusiasta dos ativos digitais. Eu estou no mercado financeiro, senhoras e senhores, desde 2013. Isso. E já vou relatar para vocês o que aconteceu. Eu coloquei o dinheiro na frente dos estudos. E por ter colocado o dinheiro na frente dos estudos, eu perdi dinheiro. Perdi. E depois que eu perdi dinheiro, eu fui ter com professores. E esses professores me ensinaram. O nome deles: Leandro Martins, Igor Rodrigues Luiz, Alexander Helder e André Moraes. Estes foram meus quatro professores. E depois que eu aprendi com eles, eu fui para um simulador. E nesse simulador eu estudei, pratiquei no simulador, pratiquei. E aí sim, depois, eu estava apto porque tinha adquirido a consistência operacional. E desde então, eu tenho prosperidade em abundância extravagante em minha vida. Eu sou um especialista em operações de mercado. Eu amo o que eu faço, muito, certo? O que que nós fazemos na live? O que que nós fazemos na live? Nesta live, nós fazemos os estudos gráficos dos ativos digitais por um link de votação. Isso. Nós usamos o gráfico diário, para fazer operações. O nosso gráfico diário é o gráfico preferencial para fazer operações de swing trade e position. Já pergunto no chat: quanto tempo aproximadamente dura um swing trade? E quanto tempo aproximadamente dura um position? Coloque assim: swing igual a x tempo, position igual a x tempo. Também fazemos a leitura e o estudo do Bitcoin em tempo real, nos tempos gráficos semanal, diário, horário, 60 minutos, semanal, diário, 60 minutos, 10 minutos e 2 minutos. Para fazer o quê? Operações no intraday de scalping e day trade de compra e venda de Bitcoin, usando o sistema Triple Screen e também estratégias pontuais. Além disso, meninos e meninas, nós temos o nosso chat com esses moderadores excelentes que compartilham a informação, além de todas as outras pessoas que também compartilham a informação de forma sábia e inteligente, mantendo a sala atualizadíssima em relação a notícias, mercados e tudo que a gente precisa.
Nesta live, nós usamos um sistema de negociação baseado em análise gráfica e clássica. Portanto, no processo de análise gráfica e clássica, nós usamos a identificação de topos e fundos, também LTA, LTB e canais, faixa de negociação, níveis de suporte e resistência, Eliote, Fibo e também figuras gráficas, para ver as oportunidades do mercado. Ok? Então, quem está aqui pela primeira vez, seja muito bem-vindo. Eu quero perguntar a você que está aqui pela primeira vez, está entendido o que a gente faz nesta live de segunda a sexta, das 8h30 da noite às 11h da noite? Põe entendido no chat, por gentileza. Obrigado, Messias. Boa noite, Lidiane. Só colocando ali os tempos de swing trade position. Fantástico. Beleza, Guilherme? Já vou... Não tô enrolando, não. Poxa, Guilherme. Olha que triste ler isso. Missy tá enrolando muito. Bora pros estudos. Man. Poxa, man. Ô, Laia. Maravilha? Você acha que... Você pensa que a gente se apresentar para as pessoas, explicar o que a gente faz aqui é enrolar? Não, né, man? Não, né? Por favor. Obrigado, Costa. Muito bem. Que bom que está entendido. Rodrigo, Francisco, José Mário, grande José, Daniel, Gessinei. Obrigado, Carlos, Lidiane, Omar, GT Vídeos, Alexandre Pedro, Antônio Chen, Rafael Ribeiro. Obrigado, Maverick, Costa, Adão Ribeiro, Ricardo Porto. Obrigado, Marcelo. Bem, é importante salientar que perda faz parte do negócio? Com certeza, Carlos Petenati. Eu já vou explicar para vocês uma coisa muito importante. Vou explicar para vocês uma coisa muito importante. Vocês sabem qual foi a primeira... Vamos ver, ó. Quem está comigo há bastante tempo vai saber, tá? Mas não responda a essa pergunta. Quem está comigo há bastante tempo, quem me conhece desde 2016, 2017 em diante, não responda a pergunta. Sabe qual foi a primeira coisa que os meus professores me ensinaram? Foi a perder. Foi a primeira coisa que eu aprendi. A perder. Usando uma coisa chamada... Uma palavrinha mágica chamada... Gerenciamento de risco. Então hoje... O profissional que está falando para vocês... Tem uma palavra, uma palavrinha, uma frase... condicionada no subconsciente, que é infinito em suas possibilidades, uma coisa chamada gerenciamento de risco, tá? Então, ninguém quer perder? Aí é que você vai perder. Então a primeira coisa que você tem que aprender é a perder. Sem aprender a perder, você não vai ser ganhador. Sabe por quê? Porque qualquer sistema de negociação que você aprender, ele tem 60% de acerto. Então, de cada 10 operações que você fizer, 6 vão dar certo. 4 vão dar errado. Já tenho certeza disso, tá? Quem não sabe perder, desce do parquinho. Agora, já. Fecha a live.
e vai fazer outra coisa da vida. Vou repetir. Quem não aprende a perder neste mercado, desce do play. Desce do play, cara. Desce do play, menino. Desce do play, menina. Que você vai se machucar. Vai ficar com vícios psicológicos, vai ficar com trauma, vai ficar com falsa crença, vai ficar com crença limitante. E ainda no final vai falar que o mercado não funciona, que o mercado é horrível, que o mercado não me ama, que o mercado não me quer. Bem me quer ou mal me quer? Vocês estão entendendo o raciocínio aqui? Mister, tomei um stop loss de 80 dólares com banca de 150. Perdesse mais que 50% do seu capital, cara. Que gerenciamento de risco é esse, Guilherme Ferreira? Fala pro Mister. Carlos Petenati, você não... Não é dificuldade, gente. Não é. É. É uma questão mental. Não existe dificuldade, existe gerenciamento de risco, disciplina e o seu intelecto. E também não levar as emoções para o mercado. ...3%, Captain. 2 de preju para 3, man. Já é mais que 1 para 1, gente. Aí vocês são... Não pode ser altamente ambicioso, Hollywood. Vocês não estão usando nenhum bom senso, gente. Nas ideias de vocês. Meu Deus. Hein, Ribeiro? Vendeu sem espelar o pullback? Espelar. Beleza, Leandro, estamos juntos, né? Hold também precisa de gerenciamento de risco? Não. Não. Obrigado, Carlos. Celso Rocha, Mister, ganhei hoje 20 dólares em XJet, depois daquele estudo de 6 do 12. Parabéns, Rocha. Que bom que a sala tem ajudado você, que o Mister está ajudando. Sábado passado acordei com menos 45 mil euros no meu portfólio cripto. É um Mercedes 0 km. Em vez de entrar em pânico, aproveitei para comprar mais no longo prazo. Nunca alguém perdeu dinheiro com BTC. Obrigado, Sérgio. Olha aí o exemplo do Sérgio para vocês, ó. O Thaleson Kia. Eu comecei nos investimentos no mês de início da pandemia no Brasil. Peguei 3 na mesma semana da bolsa. Já comecei aprendendo a perder. Agora preciso aprender a ganhar mesmo. Boa, Thaleson. Parabéns. Obrigado, Hollywood. É, exatamente, Camille Assis Imóveis. A rapaziada acha que quer colocar 100 reais e ganhar 100 mil em poucos dias. É. Vai perder. É fadado a perda. Certeza. Boa, Daniel. Boa noite, Dina. Como está? Portanto, eu te chego. Certo? Pode dar um exemplo sim, de gerenciamento de risco? Claro que sim. Meu pai disse, jamais gaste mais do que você ganha. É. Leia na tela do Mister. Francisco, aí, ó. Eu aprendi rápido. Aprendi. Francisco, tá na tela. Meu pai, senhor Anderson, seu Luiz Geraldo da Silva, meu querido pai, 69 anos de idade, firme e forte. Disse quando eu era pequeno lá em Barbacena, meu filho, jamais gaste mais do que você ganha. Aprendi rápido. É. Ok? Exatamente, Gomes. Fica difícil passar cultura em um país que todos querem auxílio. Parece que estamos falando com pedra. Eles vão aprender, Francisco. Nosso objetivo é fomentar novas culturas e vamos sim, tá? Fomentar. Vamos. Vamos. Abençoada seja a nossa live com prosperidade, harmonia, abundância, alegria, saúde, paz e amor.
Alex Rezende, aula de psicologia para traders nele, né? Boa, Márcio. Mister, quando usamos uma carteira tipo Trust, aí não podemos fazer poupança nem stake. Usamos ela por segurança? Exatamente, Marcelo. Tá? Exatamente. O que você vai fazer de holding sem stake? Põe na carteira, tá? Anderson Filinzola. Perdi 50% do meu capital toda operação que fui buscar a ganância. A maioria das operações que terminei com gerenciamento de risco, ganhei menos, mas ganhei. Boa. Primeiro vem o conhecimento, depois o gerenciamento. Pode ter certeza que vai começar a sair positivo. Boa, Márcio Dias. Se não aprende pelo amor, aprende pela dor. Boa, Carlos. Man, perdi 30% do valor investido. Por que devo continuar investindo com cripto? Resposta satisfatória. Eu vou perguntar para você. É uma pergunta com outra pergunta. Se você acredita, fica. Se você não acredita, sai. É. Desce do parquinho. Desce do parquinho. Vai fazer outras coisas com seu dinheiro. Vai investir em imóveis. Invista em renda fixa, tesouro direto. É, tá bom? O gráfico do S&P, Kiko? Não. Sabemos que tem correlação, mas não estudo, não. Já estudamos um pouco, mas não adiantou nada. Tá tudo certo. Mais Mister, analisa Shiba. Boa, Silvério. Mister, imóvel ou renda passiva em cripto? Eu? Renda passiva em cripto toda a vida, man. Novas. O Antônio Chan. Nunca teve educação financeira, começou a aprender depois dos 40, perdeu 50% em crypto shit. Agora estou aprendendo hold, estudo, não vender na baixa. Boa, Antônio. Beleza, Carlos. Que bom. Que bom que tomou essa decisão. Vamos entender, o Zé Vendinha na área. Mister, hoje o melhor mercado para operar é criptomoedas, na sua opinião? Na minha opinião pessoal, Anderson, sim. Opinião minha, pessoal, tá? Ô, Leandro, comendo um lanchinho? 11 horas e 1 minuto. A live passou rápido, passou voando. Eu quero pedir perdão a vocês. Neste exato momento, foi uma live agitada. Isso, com muitas pessoas novas, fazendo perguntas um tanto loucas. Mas muitas das outras perguntas foram pertinentes, que manteve a nossa excelência no chat. Percebeu que o pessoal se acalmou depois que a gente se apresentou. Ok? Tá, Keno Lopes. Pensa no seco que engoli sábado passado. O SUS foi tanto que recolhi o capital para operar com a mão mais leve. Boa, Keno. Parabéns. É. Peço perdão mais uma vez. Eu estou aqui sempre aberto a vocês, atencioso, amável, educado, gentil, galante, diplomático. O que a gente estudou, pelo menos a gente estudou com excelência, né? Confirma? O que a gente estudou com excelência, sim ou não? Com dinamismo e objetividade? Se sim, vale uma notinha de 1 a 5? Hein? Boa, Ricardo P. Boa, galera. Hoje é quarta-feira, Dia Internacional do Sofá. Eu estou muito feliz, radiante, contente, tá? Espero que vocês também estejam. Peço desculpas às pessoas que eu não consegui fazer análise dos ativos, ok? Mas pelo menos o que a gente estudou, valeu a pena demais. Demais. Vamos tomar os 500 likes antes de fechar a live? Vamos, vamos, vamos. Quem topa aí tomar 500 likes? Vamos. Antes de fechar a live. E aí no final, eu quero que vocês cliquem no sinal de ao vivo. Isso, clique no sinal de ao vivo. Eu vou dar 10 segundos. Depois, de 5 a 1, eu vou cantar. Vou cantar, é boa.
Vou cantar pra vocês. De 5 a 1, eu vou dizer a palavra amor. E todo mundo coloca a mão no chat, que hoje é dia internacional do sofá e hoje é dia de fazer amor. Clique no sinal de ao vivo, vou contar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Agora. 5, 4, 3, 2, 1. Amor, galera! Tenha uma ótima noite. Amanhã a gente se fala. 8h30 da noite. Cheguem cedo, família. Fiquem com a Vinheta dos Macacos. Ela é motivadora e inspiradora. Até amanhã. They call us gamblers. They say we depend on luck. They claim that no one can beat the market. And we're wasting our time. This isn't a real job. We should give up our hobby, they say. But if they only knew that we are the masters of risk, the essence of entrepreneurial spirit, the liquidity of the economy. We live by our wits, eating what we hunt, adapting to the ever-changing jungle landscape that is the market. We trade the currency you circulate when you shop. We trade the companies you work for each day. We trade the gold on the watch on your wrist. While you wilt at the sight of failure and loss, we relish adversity. We are not afraid to take losses, to talk about our losses, to rebound from our losses. Those are our defining moments. Discipline and self-awareness are our companions. We are what you've always wished you could be. And we're coming out of the shadows. We are traders.